Coração. Nesta quarta tem semifinal de Libertadores no Maraca. Flamengo e Vélez. Às 7:30 da noite, começa o nosso pré-jogo com imagens e conteúdos exclusivos da Flá TV+. Gol! E às 8:30, a gente abre o sinal no YouTube e no Facebook. A bola rola às 9:30 com a nossa transmissão em áudio. Totalmente rubro-negra. É o Mengão pertinho da vaga em mais uma final da Libertadores. E no Maracanã lotado, a Flá TV é mais Flamengo pra você. O espetáculo da maior torcida do mundo não tem igual. A nação vibrando, cantando, empurrando o time em campo e as bandeiras. Quem vê, não esquece jamais. De todos os formatos e tamanhos, ondulando juntas em vermelho e preto, unidas pela mesma paixão. Vamos celebrar esse amor. Um novo manto que homenageia a torcida no tremular das bandeiras. Manto 3. Chegou a nova onda rubro-negra. Compre agora nas lojas oficiais do Flamengo. No Fla App, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio torcedor, Fla TV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No Fla App, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso a Fla TV+, a Fla TV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias do mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações. Baixe agora o aplicativo oficial do Mengão na loja virtual no seu celular. Fala, nação! Muito bom dia a você que está ligado, ligada aqui na Flá TV. Está começando mais uma super transmissão e hoje é dia de futebol feminino. Teremos daqui a pouquinho Fla-Flu, Flamengo e Fluminense. Segunda rodada do Campeonato Estadual Feminino. Essa que é a Taça Guanabara. Estamos aí nessa fase da competição, na primeira fase dessa competição. E a gente vai trazer as emoções desse super clássico daqui a pouquinho, a partir das 10 horas da manhã. Teremos esse duelo começando, estamos aqui no CT Zaverge e nós vamos trazer as emoções nessa quarta-feira de manhã, quarta-feira de feriado, mas aqui de muito futebol, né? Um dia de muito Flamengo aqui na Flá TV, a gente vai trazendo aqui ao longo da nossa transmissão como é que vai ser o dia do Mengão, porque além do feminino, tem também sub-17, tem também o nosso futebol profissional, então tá bombando o dia aqui na Flá TV, o dia do Mengão. E aqui comigo, obviamente, ela, Marina Damas, que está aqui nos comentários, ela que vai trazer análises também, vai falar um pouquinho dessa partida, que é importante, né, Marina? É um duelo que, claro, está começando a competição, segunda rodada, o Flamengo já tem uma vitória por WO, né? Tivemos, daqui a pouco a gente vai explicar também a situação, o Flamengo tem 3 pontos na competição, mas é um duelo importante porque o Fluminense também tem 3 pontos, então já é aquele duelo direto, a gente pode falar assim, mesmo sendo a segunda rodada. Não é isso, Marina? Seja bem-vinda e muito bom dia. Bom dia, Thiago. Bom dia a toda a nação rubro-negra. É isso aí. Começando essa manhã de quarta-feira, feriado, ou seja, a galera não tem desculpa para não estar ligada aqui na Flá TV. Daqui, mais tarde, à tarde assim, mais ou menos, né? Tem o Campeonato Brasileiro Sub-17, também com transmissão da Flá TV. À noite tem Libertadores, ou seja, é uma quarta-feira recheada de Flamengo. E já para começar com um clássico, Flamengo e Fluminense. A gente sabe que a disputa é sempre muito grande. E falando um pouquinho dessas duas equipes, são as equipes que disputaram a final do Campeonato Carioca do ano passado. O jogo terminou em empate, Flamengo venceu nos pênaltis, converteu 3 pênaltis. Depois a gente fala também das jogadoras que estavam naquele título, que estão no Flamengo. Flamengo que passou por uma reformulação muito grande, contratações de jogadoras para essa atual temporada, reformulação no futebol feminino, mas como o Thiago falou, hoje é a estreia do Flamengo em campo, né? Apesar de ser a segunda rodada
O Flamengo venceu por W.O., né, contra o Barcelona na primeira rodada pelo não comparecimento do time no jogo. Então, o Flamengo já garantiu os 3 pontos. O placar de 3-0, como já é de praxe, né? E a gente vai ver daqui a pouquinho as imagens das meninas chegando aqui no Safer, CT Safer, onde vai ser o jogo de hoje. As meninas, a gente pode ver as imagens recuperadas, né? Nossa comissão técnica, nossa auxiliar técnica, Jaque, descendo do ônibus e todas as meninas também, naquela concentração. Porque apesar da gente saber, Thiago, que os momentos são diferentes, o Flamengo é o único time do Rio de Janeiro que joga a Série A1 do Campeonato Brasileiro. Infelizmente, a gente não conseguiu avançar, mas aí isso já é uma outra página, né, do livro, que depois a gente pode falar sobre nossa goleira Kelly, que veio também de contratação para esse ano. Mas, enfim, são dois times com situações diferentes. O Fluminense investindo na sua equipe agora, o Fluminense que também não avançou, só que aí na Série 2, o Fluminense foi eliminado na primeira fase, não foi rebaixado, assim como o Vasco foi rebaixado para a Série A3, o Fluminense não foi, o Fluminense se mantém na Série A2, mas são situações totalmente diferentes, né? O Flamengo investiu e trouxe grandes nomes do futebol brasileiro feminino, do futebol até a nível nacional, né? A nível internacional, porque trouxe muitas jogadoras de fora também que estavam atuando na Europa, e agora atuam aqui com a camisa do Flamengo. Então acredito que o Flamengo, apesar de ter essa vantagem por conta de investimento, por conta das jogadoras, o clássico é sempre o clássico, né? A gente nunca pode subestimar um clássico, porque Flamengo e Fluminense é sempre Flamengo e Fluminense. E como você falou, né, Marina, a reedição, né, não é a final, né, mas é uma reedição do que foi a última final dessa competição, desse estadual. Então é um duelo sempre muito interessante, né? Flamengo e Fluminense. O Flamengo acabou levando, então, o título na última temporada, levou nos pênaltis. E quem está junto com a gente nessa transmissão aqui, nas reportagens, diretamente do campo aqui no CT Safer, é ela, Julie Santos, que vai trazer as primeiras informações. Então, Julie, seja bem-vinda e muito bom dia para você. Bom dia, Thiago, bom dia, Marina, e bom dia para toda a nação rubro-negra. Dia de futebol feminino, dia de Fla-Flu, dia de clássico, aquele clássico que a gente gosta, né? Aquele clássico que a gente gosta de assistir. E olha, daqui a pouquinho as meninas se enfrentam às 10 horas da manhã. Aqui atrás de mim, elas já estão no aquecimento, no campo anexo, e eu tenho algumas informações para passar para vocês. Nós temos alguns desfalques para esse jogo de hoje. A Natasha e a Duda, elas estão com a seleção brasileira, então por isso não irão jogar essa partida de hoje. E também a Thaisa, ela está na fase final de recuperação de uma luxação no acrômio clavicular, ou seja, no ombro, por isso também está fora. Daiane, que está também na fase final de reabilitação de uma entorse no tornozelo. A Kailane está tratando de uma tendinite. E a Maria, que está sendo preservada. Uma outra informação aqui, na verdade eu queria chamar a atenção para as relacionadas, entre as relacionadas, a Lorena, ela que fez 19 anos agora em agosto e foi relacionada pela segunda vez. A primeira vez que ela foi relacionada para o time adulto, no caso, porque ela faz parte do Sub-20, foi contra o Palmeiras, e agora ela foi relacionada pela segunda vez. E aí nós vamos ficar de olho, né, para ver se ela vai fazer a estreia aí pelo profissional. Daqui a pouco eu volto com mais informações. Fla TV é mais Flamengo para você. Valeu, valeu demais, Julie. Trazendo então as primeiras informações desse duelo. E a gente vai vendo inclusive a escalação já do Flamengo aqui no rodapé, né? O Flamengo já escalado para esse duelo, já tudo certo. E também acompanhando aqui imagens também do CT, né? Do campo anexo. Também o campo em que vai ser disputada a partida. E o Flamengo que vem com um time hoje mexido em relação ao último duelo que teve no Brasileirão, né? Como não tivemos o duelo com a equipe do Barcelona, que foi a questão do W.O., né? Que foi muito bem explicada aqui pela Marina, né? Tivemos essa partida que foi a última do Flamengo, mas antes dessa do Barcelona, tivemos aí o duelo com o Internacional e algumas mexidas. A gente vai vendo a escalação do Flamengo, algumas mexidas promovidas pelo Luiz. Como é que você enxerga, Marina? Já temos, inclusive, imagem da Gabi, né? Que tá aí no gol. Hoje ela vai ser a nossa goleira. Era a Natasha naquele jogo contra o Inter, mas são algumas mexidas aí para a gente poder comentar em relação a esse jogo passado com o Inter, né, Marina? Exatamente, Thiago. Ele trouxe aqui alguns desfalques, né, para esse jogo de hoje, como a Thaisa, a Daiane, que Thaisa, Daiane, todas chegaram esse ano, né? A Kailane não, mas a Maria também chegou esse ano. A Daiane, que é zagueira, a Thaisa, volante, mas a gente tem um time tão forte, tão bom, que a gente olha
para a nossa escalação e a gente vê que praticamente está completa, porque olha o nosso ataque, a gente tem Crivellari, a gente tem Isadora, a gente tem Solly James, a gente tem, ajudando ali na construção do ataque, a Chiselle, que é uma jogadora que, apesar de ser da lateral, vem se construindo muito bem também, ajuda muito bem como ponta, ajuda muito bem também pelo meio de campo. Ela é aquela pequenininha que faz aquele estrago dentro de campo, a gente até brinca, né, em relação a Chiselle. Então a gente tem um time muito bom. A gente tem a Cris agora, a nossa camisa 8, que acabou de voltar da Copa do Mundo sub-20, o Brasil conquistou o bronze, infelizmente a gente não conseguiu ali pegar a grande final, né, mas a gente na disputa pelo terceiro lugar, a gente conquistou o bronze. A Cris, inclusive, no jogo de semifinal contra o Japão, deixou o gol dela de empate. Até então o jogo se encaminhava ali para o empate e aí o Japão conseguiu virar. Então a gente tem uma peça importantíssima como a Cris nesse time. É um time recheado de muitas craques, então apesar da gente não ter jogadores de muito importante como a Duda, que está com a seleção, a nossa goleira Natasha, a Darlene, que ainda está em fase de recuperação também, a gente tem jogadores que suprem essa ausência, né, e que são muito boas e que vão fazer um excelente jogo nesse confronto de hoje, diante de um Fluminense, como eu falei, que passa por uma reestruturação. Tem um técnico que está no comando também há pouco tempo, há praticamente um mês, o Hoffmann Túlio, chegou há pouco tempo, teve pouco tempo também para treinar essa equipe, estreou no jogo contra o Rio de Janeiro no comando da equipe tricolor. Ou seja, são duas equipes, o Flaça pelo aquele momento de reestruturação, que as meninas vão se encaixando, e o Fluminense também passa por esse momento de reestruturação na parte do técnico e das suas jogadoras. É isso, detalhe da nossa Marina Damas, e um recado para você que está nos acompanhando aqui nessa manhã de quarta-feira, manhã de feriadão aqui na Fla TV. Você é livre para poder viver a paixão de ser rubro-negro, livre para torcer e gritar a cada gol, e é livre também para receber seu manto com frete grátis e envio mais rápido do Brasil. Aí na tela, ó, você tem QR Code e você pode receber aí o seu manto com frete grátis e o envio mais rápido do Brasil. Na tela, você pode também acessar o QR Code. Imagens ainda aqui do CT Saverge e temos os jogos dessa rodada. O Flamengo hoje vai pegar o Fluminense, já está aí na tela. Esse duelo que vai ser aqui no CT Safest, daqui a pouquinho, 10 horas da manhã. Já tivemos aí Portuguesa 0, Cabo Friense 1. Pérolas e Rio. São Paulo também vai ser um duelo dessa rodada. Botafogo e Rio de Janeiro. América e Brasileirinho também. Vasco da Gama contra a equipe do Barcelona. Essa é a segunda rodada da competição. Como a gente falou, né? O Flamengo teve essa primeira rodada por conta de um WO. Recebeu os 3 pontos. O duelo com o Barcelona. Então a gente confere a classificação para ver como é que o Flamengo está na tabela, ó. Lá na frente, na primeira posição, Cabo Friense com 5 pontos. Tem um jogo a mais, né? Já foi disputado. O Vasco em segundo lugar também com 3 pontos. O Pérolas Negras com 3. Botafogo com 3 pontos. Com isso, o Flamengo caiu uma posição, né? Estava na quarta posição no início da rodada. Foi para quinto lugar com 3 pontos. Fluminense e na sexta posição com 3 pontos. Serra Macaense também tem 3. Está ali na sétima posição. E o Duque de Caxias está ali em 8º lugar com 1 pontinho. Lembrando que são 14 equipes. E a gente está vendo aí essa parte inicial da tabela. O Flamengo começou na quarta posição, como falamos, né? Caiu uma posição por conta aí dessa partida da equipe da Cabo Friense. Segunda parte da tabela, o América em 9º lugar, está ali com 1 ponto. Em 10º, o Barcelona com 1 ponto também. E aí também as equipes também que não têm pontos, né? O Rio de Janeiro em 11º, Português em 12º, o Brasileirinho em 13º lugar e o Rio-São Paulo em 14º. São 14 equipes e aí divididas, né? Explicar um pouquinho nessa parte do regulamento, né, Marina? Divididos aí em 2 chaves, né? E aí uma chave enfrenta a outra. Como é que funciona esse regulamento? Por exemplo, né? O Fluminense está na outra chave, o Flamengo está em outra, né? E um vai enfrentando o outro, né? E vai acontecendo dessa forma. E depois fica tudo ali na disposição geral da tabela, né? Na classificação está todo mundo junto e misturado, exatamente, né? Mas no grupo... É o melhor termo. Grupo A e grupo B. O Flamengo no grupo B. Então, por isso que enfrenta o Fluminense. Enfrenta o Botafogo também. No grupo B, o Vasco. Então, nessa primeira fase aqui, nessas 7 primeiras rodadas, a gente não vai enfrentar o Vasco por conta desse cruzamento dos grupos, como eu falei. Na hora da tabela, na hora da classificação, todo mundo fica junto ali, a disputa de pontos é a mesma, mas o Flamengo está no grupo B e o Fluminense está no grupo A, por isso se enfrentando nesse confronto de hoje. E no próximo jogo já é clássico também, porque o Flamengo enfrenta o Botafogo fora de casa. É isso, Marina Damas, e
Você já está ligado no mais novo lançamento do Mengão? Inspirado no tremolar das bandeiras, o Manto 3 foi feito para homenagear a maior torcida do mundo e as belíssimas festas nas arquibancadas que só a Ação Rubro-Negra sabe fazer. As vendas estão bombando e você vai ficar de fora dessa. Para poder garantir o seu novo manto e tirar aquela onda, é muito fácil. Acessa lá loja.flamengo.com.br ou vai até uma loja oficial mais próxima da sua casa. Então tá aí, ó. Muitas opções, né? Você pode acessar o QR Code, o site, ir numa loja pertinho. O manto tá lindo demais e você pode adquirir. Tá bonito demais o manto, recém-lançado. Então, compra lá o seu, tira aquela onda e daqui a pouquinho a gente vai ter aqui o início da partida. Ó, são 9h45, já estamos no nosso pré-jogo. 10 horas a bola vai rolar. E para dar um aquecimento aqui, Marina Damas, vamos acompanhar uns gols do Flamengo, né, na competição do Brasileirão, para a gente poder dar aquela aquecida para esse duelo. Vamos rodar aqui na Fla TV. Aqui a gente vai vendo aquele duelo que a gente transmitiu, né, Marina? Flamengo e Bragantino, esse gol da Crivellari de cabeça. Gol. Já estreou fazendo gol. Exatamente, primeiro gol dela com a camisa do Flamengo. Nesse jogo, inclusive, que a gente teve gols de estreante, né? Esse golaço da Isa. Isa que começa como titular na partida de hoje também. E aí, bem, bem bacana, né? Porque era ali jogo da estreia de vários titulares nesse confronto. E o Flamengo já conseguiu fazer com a Crivellari e a Isa. O Flamengo venceu esse confronto. É, confronto importante também. Todo o Brasileirão, né, foi construído, acho que foi como eu falei no começo da nossa transmissão. O Flamengo passando por esse processo de reformulação no seu futebol feminino, contratando muitas jogadoras, nomes beias, jogadores de seleção brasileira. A gente vê que os nossos desfalques de hoje, dois desfalques de hoje, a Duda e a Natasha, são jogadores que estão lá na seleção, no amistoso que a seleção está disputando. Inclusive, Duda marcou gol na segunda-feira no amistoso contra a África do Sul, então, na vitória por 6-0. Então, são jogadores que estão lá. A gente vê o quanto que é importante, né, a gente ter jogadores que representam também a seleção brasileira. Tem a Cris também, que estava na seleção brasileira sub-20. A Kailane Júnior, que está lá com a equipe sub-20. A Cris já está aqui. Então, a Cris também tem idade para lá. Então, assim, são jogadores que acrescentam muito e esse time do Flamengo está muito bem reforçado, não só para esse restante de temporada que tem Campeonato Carioca, que a gente está na segunda rodada hoje, Flamengo estreando por conta do WO no jogo passado, mas também na Ladies Cup, que é o próximo compromisso que o Flamengo tem ainda esse ano. Então, Flamengo se reforçando para disputar na elite do futebol. Flamengo quer disputar e vai disputar. E assim, em 2023, não vai ter para ninguém. O Flamengo vai estar lá no topo, tenho certeza. É isso, Marina. A gente fala aqui de estreia, né? O pessoal que está estreando, né? Está na segunda rodada, está falando de estreia. Porque na primeira rodada teve essa questão, né? Você que está chegando depois não pegou essa parte, né? Teve a questão WO da equipe do Barcelona que ia enfrentar o Flamengo. Então o Flamengo teve, né, os 3 pontos por conta disso, né? Aí teve aquele 3-0, aquele placar que é computado, né? O 3-0 automático para a equipe que acaba se apresentando, a outra que não se apresenta, né? Acaba não ficando com os pontos. E a gente vai vendo também gols da campanha do Flamengo no Brasileirão, né? Esse foi jogo contra o Atlético Mineiro, né, Marina? Importantíssimo esse jogo, porque foi o jogo antes da parada para a Copa América. Foi até no dia 20 de junho. Eu confesso que eu lembro o dia desse jogo, foi o dia do meu aniversário. Olha. Então eu até brinquei. Foi a vitória em homenagem, foi por 1-0, o gol da Maria Alves. Presentaço, né? A gente vai vendo aí o gol da Maria Alves. E era muito importante a vitória, porque era fora de casa, estavam brigando ali por conta de posição na tabela. E aí o Flamengo conseguiu vencer por 1-0. Já esse jogo, infelizmente, saiu com a derrota, que foi o gol também, primeiro gol da Daiane com a camisa do Flamengo. Ela, belo gol de cabeça. Belo gol de cabeça. O jogo de ida, né, das quartas de final, que inclusive a gente acabou sendo eliminado para o Internacional, infelizmente. Mas como eu falei, já viramos a chave. Aqui é Campeonato Carioca, é um outro campeonato. Esse jogo foi contra o Santos antes, o último jogo ali daquela primeira fase, né? O Flamengo conseguiu empatar, estava perdendo por 1-0 para o Santos, conseguiu empatar com o gol da Duda, fora de casa, lá na Arena Barueri. O Flamengo conseguiu fazer esse gol com a Duda. Duda sendo decisiva, né? Em vários momentos, o Flamengo às vezes ia perdendo, o Duda marcava aquele gol de empate. E esse daí foi o gol que a gente já tinha visto da Crivellari contra o Bragantino. E depois o gol da Isadora também na vitória por 2-1 contra o Bragantino. Dentro de casa, aí sim,
na volta da Copa América, né? A gente teve o último jogo antes da Copa América, que foi contra o Atlético Mineiro fora de casa, e esse foi o jogo da volta da Copa América. O Flamengo com seus reforços dentro de campo, vários atletas estreando. O Flamengo conseguiu sair com a vitória por 2-1, e cada ponto conquistado foi importante dentro do Campeonato Brasileiro para conseguir avançar. O Flamengo, que ainda não tinha avançado nos dois últimos anos, tinha batido ali na trave, ficando na nona colocação. Esse ano a gente avançou, como eu falei, fomos eliminadas nas quartas de final, mas isso já é uma página virada. O pensamento agora é em vitória, Campeonato Carioca, Ladies Cup, e ano que vem a gente embalar também no Campeonato Brasileiro. É isso, Mengão, hexacampeão aqui do estadual, buscando o seu heptacampeonato, também buscando manter aí o título da Taça Guanabara, né, que também é muito importante, né? O que tiver de taça, né, Marina, é muito importante pra gente buscar. Então, tem a Taça Guanabara, tem também o estadual, e a gente vai aí para buscar todas essas taças possíveis. E falando um pouquinho em relação a esse time do Flamengo, né, a gente já passou aqui a escalação, são quatro mexidas, Marina, em relação a esse time que empatou contra o Inter, né, no jogo da volta, como já falamos aqui do Brasileirão. Quatro mexidas, né, a Gabi assumindo ali no gol, né, no lugar da Natasha. Na defesa, sai a Daiane, entra a Núbia. Ali no meio de campo, saindo a Kailane e também saindo a Duda, né, que tá, como a gente falou, né, fora da partida por conta da convocação. Entrando a Cris e também a Gisele, são as alterações do Flamengo nessa partida em relação ao último jogo que o Flamengo disputou. E se eu te disser que dá para curtir ainda mais conteúdos do Flamengo, além das redes sociais, você acredita? Na Fla TV+, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão, vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Fla TV+. Então, não perca tempo, acessa lá flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios. Imagens aqui do CT Saferge. Daqui a pouquinho, bola rolando para mais um clássico, mais um Fla-Flu aqui no feminino. E mais um recado para você aqui junto com a gente, porque você tá aí acordando nesse feriadão, tá vindo aqui junto com a gente na Fla TV, ó. Já baixou o Fla-App? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla-App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, estatísticas, calendário de jogos, sócio-torcedor, ingressos, tudo na palma da sua mão. Acesse já sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Dá tempo de você baixar, hein? Enquanto não começa o jogo aqui, ó, estamos ainda no pré-jogo, vai lá, baixa e você tem tudo aí sobre o Mengão na palma da sua mão. São 9 horas e 52 minutos, vamos rodar as escalações das equipes, começando pelo Mengão. Vamos ver como é que vem o Mengão para essa partida, o nosso time feminino. Nossas meninas da Gávea, vem assim, ó, o time do técnico Luiz Andrade, 30, Gabi Croco no gol, né, uma das mexidas em relação ao jogo passado. 2 ali é a Mona Lisa, na defesa 14 Núbia e 4 Cida, e na lateral esquerda 81 Jucinara. Pelo meio de campo, a 8 é a Cris, 11 Leidiane e 6 Gisele. Lá na frente, 16 Isadora, 93 Crivellari e mais à frente, 99 Solly James, time do técnico Luiz Andrade. E a esquerda é suplente, né? 20 a Kelly Cavaro, 19 Kika Brandino, 21 Gica, 25 Estela, 32 Duda Rodrigues e 33 Lorena. Tá então na tela a escalação do Flamengo, a escalação do Mengão. É assim que o Flamengo vem a campo. Desce Fla-Flu e o Fluminense. Vem com a camisa número 1, Nájila. 20, Dan Nunes. 2, é a Vilmar. 3, Lar. E lá na lateral esquerda, 14, Verônica. Pelo meio de campo, a 5 é a Maria Luísa. 11, Ju Oliveira. 17, Bebel. Pouco mais adiantada. Lado esquerdo, a 15, é a Joelma Alves. Com a camisa 7, a Taine. E a 19, Drica lá na frente. Então, Fluminense escalado pelo técnico Hoffmann Túlio. Ao lado esquerdo também, as suplentes do Fluminense. E a gente já vai ter o início dessa partida. São 9 horas e 54 minutos. A arbitragem também na tela. Júlio César está aí com a missão aí de conduzir a partida, né, na arbitragem. Também auxiliado pelo José Rodrigo, o Iago Juan. E o quarto árbitro, que é o Carlos Eduardo. Na tela também, a arbitragem desse duelo. Também tudo certinho. Tudo já. Tudo já acertado para a gente poder ter o início
desse jogo, desse importante duelo. Importante esse duelo para o Flamengo seguir ali na busca. Na busca pela liderança, porque, como já vimos, né? Tivemos mais um duelo na rodada. Na Cabo Ferense já assumindo a liderança da competição. E quem está junto aqui com a gente, já apresentamos a nossa Julie Santos. E ela está junto com o técnico do Mengão, não é isso, Julie? É isso, Thiago. Eu estou aqui com o técnico Luiz Andrade. Muito bom dia. Apesar de ser a segunda rodada, o Flamengo estreia hoje no Campeonato Carioca e é o primeiro jogo depois do Campeonato Brasileiro. A gente sabe que o Flamengo é o favorito, mas eu queria saber como é que foi a preparação, já que se torna já que nós estamos falando de um clássico hoje. Bom, é claro, é o nosso primeiro jogo. Com certeza que na semana passada nós não conseguimos realizar esse jogo. É o nosso primeiro jogo, as meninas estão bem, trabalhámos bem durante as duas semanas que passaram após o Brasileiro. E com certeza vamos praticar tudo aquilo que nós trabalhámos durante a semana no campo para conseguirmos levar vencido aos três pontos. Sabemos que é um clássico, clássicos são sempre para ganhar, mas com certeza do outro lado está uma excelente equipe, mas com uma equipe bem orientada, e com certeza que nós temos de estar bem concentradas para levar vencido aos três pontos. Obrigada, Mister. Bom jogo. Fla TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie. Estão trazendo aí as palavras do nosso técnico Luiz Andrade, né, o técnico português do Flamengo. Mengão já escalado, como falamos. Gabi no gol, 2 Mona Lisa, 4 Cida, 14 Núbia, 81 Jucinara, 8 Cris, 11 Leidiane, 6 Gisele, 93 é Crivellari, 16 Isadora e 99 Solly James. É o Flamengo, como falamos, com 4 mexidas em relação ao jogo passado. Né, são 4 alterações, a Gabi no gol, 14 Núbia na defesa, 8 Cris no meio, Gisele também camisa 6. Nos lugares aí da Natasha, Daiane, Kailane e também Duda. Esse último jogo que o Flamengo disputou, né, contra o Internacional foi 1-1, jogo da volta das quartas de final do Campeonato Brasileiro. A imagem na tela do time do Mengão, ó. Ali no centro é a Núbia, também a Cris aqui com a camisa 8, Gisele com a camisa 6, Solly 99, Mona Lisa número 2, aquele último papo, né, antes da bola rolar. Sempre muito importante, né? Aqueles últimos ajustes. É um time também de muitas contratações, então aos pouquinhos vai tendo a questão do entrosamento também. Então isso é muito importante, né, Marina? Mais do que nunca, esse bate-papo, esse último ajuste, né? É sempre importante essa conversa, porque são atletas que estão ainda chegando e ainda estão também se adaptando, de certa forma, que é o futebol também brasileiro. Quem veio de fora, né? Sem dúvida, Thiago, é totalmente diferente, né? A Solly, a Jucinara, a Crivellari, a Isadora, todas, né, jogando lá fora e aqui jogando agora um campeonato estadual. É totalmente diferente, a gente vai ver isso muito também nos jogos, nos confrontos contra times de baixo investimento. Isso vai ficar claro, isso não tem nem como a gente negar, né? Porque a diferença é muito grande, sim. Elas vão... Já sentem isso, né? O futebol, elas até comentam, o futebol lá é mais rápido, tem mais velocidade lá fora na Europa, onde elas jogavam. A bola vai rolar? Daqui a pouquinho a gente comenta mais sobre isso. Perfeito aqui o detalhe da nossa Marina Damas. E aqui a gente vai ter a saída de bola do Flamengo. O Flamengo está com seu uniforme rubro-negro, né? Os calções pretos, enquanto o Fluminense com uniforme todo branco. A gente vai ter aqui um minuto de silêncio. E a gente também respeita aqui na Fla TV. É isso, bola rolando aqui no CT Saferge. Para esse duelo, esse Fla-Flu. Primeiro clássico do Flamengo na competição, segunda rodada. O Flamengo começou a rodada na quarta posição, em 3 pontos. Um jogo e uma vitória. Está aí com 3 gols marcados, né? Está ali na tabela, mas como não teve jogo, né? Só a ponta de computar a partida, né? Mas o Flamengo então ainda não marcou gols na competição.
de forma oficial. Teve a questão do WO na primeira partida. O Barcelona não compareceu e aí o Flamengo levou os 3 pontos. Aqui já temos primeira movimentação no arremesso manual pelo lado esquerdo do Fluminense. Corte da marcação do Flamengo, tem retorno, bola vai chegando na camisa número 3 do Fluminense, que a Lari tentou um lançamento, ela fica na Gisele. Só que voltou na atleta do Fluminense e é lateral pro Flamengo. Mona Lisa no arremesso. Jogou lá na frente, tem corte de cabeça. Mais um lateral, o Flamengo vai ganhando jardas, vai ganhando campo para chegar aqui no seu ataque e buscar o primeiro gol. Bola com Núbia, trabalha com Cida. A Leidiane dominou pelo meio, foi derrubada, falta em cima dela, falta da Joelma. Camisa 15 cometeu a falta e já batida pelo Flamengo. Núbia de perna direita, já trabalha com a Mona Lisa também de perna direita. Fez lançamento, tem corte de cabeça. A Verônica cortou, mas ela ainda sobra com o Flamengo. Vem levantamento curtinho, Crivellari bateu. Ela pega na rede pelo lado de fora. Na primeira jogada mais aguda do Flamengo. Primeira jogada mais perigosa. O passe foi feito a meia altura praticamente. A nossa camisa 93 dominou, girou, bateu pela rede. Mas pelo lado de fora. Mas foi uma chegada importante do Flamengo, hein, Marina? Já com 1 minuto, né? Praticamente 2 minutos, já chegou finalizando e finalizando com perigo, hein? E já com a Crivellari, né? A gente vê aí a disposição, Crivellari numa ponta, a Isa na outra e a Soli mais centralizada. Flamengo explora, tem um ataque muito forte. A gente olha para esse ataque do Flamengo e realmente é um ataque muito forte. Lembrando que a gente ainda tem jogadores de desfalque, né? A Maria não tá nesse confronto de hoje. As nossas cabeças pensantes, vamos dizer assim, né? Que encaixam ali, que criam as jogadas para esse time do Flamengo, a Darlene e a Dulão, nesse time de hoje. Mesmo assim, o Flamengo tem um ataque bem forte com as nossas 3 jogadoras ali, a Soli, a Isa de um lado e a Crivellari do outro. Crivellari que dispensa apresentações, comentários, né? Uma baita jogadora, uma grande jogadora, que é uma das grandes jogadoras aí do cenário do futebol nacional do Brasil, do futebol nacional. É um trio de ataque completamente novo, né, do Flamengo, né? Jogadoras que foram contratadas recentemente. Então, é o que a gente falou também no início, né, da questão do entrosamento, daquele papo também para poder entrosar. São atletas que estão chegando aí no Flamengo, né? Ainda não pegaram aquele entrosamento 100%, né, Marina? Isso conta muito, né? Eu acredito que esse foi um dos fatores também para o Campeonato Brasileiro, por conta dessa questão do entrosamento, né? As meninas chegaram agora, ainda tem toda a questão, apesar de serem peças muito boas individualmente, dentro de campo, coletivamente, elas vão se entrosando. Isso faz muito parte dos treinamentos que elas vão tendo. Então, esse Campeonato Carioca aí, elas vão tirar, acredito, de letra, porque vai ser essa parte de entrosar, né? Elas vão a cada jogo, cada rodada que tiver, elas vão se entrosando e dentro de campo a gente vai ver essa diferença e vão melhorando cada vez mais. É isso, a cada partida então o Flamengo pegando cada vez mais entrosamento, as atletas se conhecendo cada vez mais. Aqui a Crivellari tentou a jogada, a Soli também vem de sola, né, que tentando a recuperação pela equipe do Flamengo, ganhando aqui o lateral, a equipe do Fluminense com a 14, que é a Verônica Fernandes. 4 minutinhos apenas começando o duelo, primeiros movimentos, falta aqui da Mona Lisa, falta em cima da 19, Drica, tentava o giro e a falta acabou sendo marcada, arbitragem. A falta vai ser aqui pelo lado esquerdo. O Flamengo que tem o objetivo hoje de vencer esse duelo direto, Fluminense caiu uma posição, né, por conta dessa partida que a gente já apresentou na rodada. O Flamengo também caiu uma posição, então o Fluminense está atrás do Flamengo com 3 pontos. Então é um duelo direto, é um clássico também. Então é importante. Aqui a bola alçada, tem a sobra, a Gabi saiu do gol, teve toque da Gabi e é escanteio. Teve desvio aqui da nossa goleira, camisa número 30. Escanteio para o Fluminense, de novo aqui a imagem, ó. A bola foi levantada, teve corte parcial da Núbia. A Gabi acabou tocando por último. Braço esquerdo, escanteio para o lado esquerdo.
Já fez alguma indicação aqui a Drica. Levantamento de perna direita. Tem corte aqui da Mona Lisa. É o Flamengo tentando se livrar aqui dessa bola. Em velocidade a Gisele. Ela é baixinha, pequenininha, mas conseguiu roubar essa bola. Crivellari no passe rasteirinho. Fica na marcação de novo do Fluminense. A Lari deu uma controlada na partida e fez o passe aqui pelo meio com a sua companheira, mas acabou recuperando o Flamengo. O passe acabou saindo forte da Mona Lisa. E o lateral vai sendo marcado a favor do Fluminense. E, Thiago, a gente via, né, o lance ali do Fluminense. O Flamengo tem que tomar cuidado com essa bola aérea do Fluminense. Dos 3 gols que o Fluminense fez no jogo passado contra o Rio de Janeiro na vitória por 3-0, 2 foram nessa bola aérea. Apesar de a gente ter uma zagueira muito alta, né, que é a Núbia. A Núbia, inclusive, que jogava no Fluminense antes de vir aqui pro Flamengo. Ela chegou no Flamengo no ano passado, né? Ela sempre foi muito boa nessa bola aérea, né? A gente tem uma zagueira alta ali para ajudar a tirar essas bolas, mas a gente tem que ficar ligado, tomar cuidado com isso. Esse é o detalhe aqui da nossa Marina Damas, aqui nos comentários da partida, aqui junto comigo, além dela, Júlia Santos, aqui no campo de jogo, diretamente do CT Saferge, nessa manhã de quarta, manhã de feriado, você que está chegando aos pouquinhos, é sempre muito bom ter sua companhia, sua presença, está apenas começando esse dia de muito Mengão, hein? De muito Flamengo. De tarde, já te faço convite, ó. Eu e Marina estamos de volta, Flamengo e Atlético Mineiro pelo Sub-17, a partir de 14h30, lá na Gávea. A gente vai trazer as emoções desse duelo importantíssimo. E 19h30, você já sabe, né? Pré-jogo de Flamengo e Vélez. Flamengo buscando essa vaga na final da Libertadores. E você vai acompanhar aqui o nosso pré-jogo, né? 19h30, começando 2 horas antes da partida. E 21h30, a transmissão em áudio. E se o Flamengo passar, né? Tá com uma vantagem muito boa, né? De 4-0 na primeira partida. Se passar o Flamengo, né? A gente torce muito por isso, né? Que se concretize aí. O Flamengo passando a próxima fase, a final Atlético Paranaense, que eliminou ontem o Palmeiras, né? Empatou em 2-2, tinha vencido já o primeiro jogo. É a Libertadores, aos pouquinhos, chegando no momento decisivo, na finalíssima. Então tá feito o convite, ó, de tarde sub-17 e de noite o nosso futebol profissional. Que bola trabalhada no setor defensivo do Fluminense. Lançamento acabou ficando com a Núbia. Fez o domínio por baixo. Conseguiu o corte. A Mona Lisa vinha cortando. Não deu sequência. Mais uma jogadora caída. Vai ficando com a Gabi e o juiz vai mandando seguir. Teve o lance aqui na Mona Lisa. Depois o lance aqui apareceu na Joelma. Até o momento caída. O Flamengo tenta o lançamento. Ficou na Verônica. Aqui o domínio da Maria Luísa. Trabalhando pelo lado direito com a Dan Nunes. Faz o lançamento com a 7, que é a Taine. Mais um desarme. Aqui a Leidiane acabou cometendo uma falta. Tá caída aqui a jogadora do Fluminense. A nossa Julie Santos nos chama. Fala com a gente, Julie. Daqui a pouquinho, então, a Julie vai nos trazer informações aqui do campo de jogo, né? Ela que está acompanhando tudo de pertinho. E ela vai nos atualizar, né? O que estiver acontecendo ali no banco de reservas, né? O que o Luiz Andrade está também achando da partida. É a nossa Julie de pertinho trazendo tudo para você. Te colocando no campo de jogo. Aqui o passe vai chegando com a Cris. Por baixo tem corte na marcação do Fluminense. A Crivellari vai tocando aqui atrás com a Cida. E faz o lançamento, a capitã do Flamengo. Bola aqui com a Drica. O lançamento fica com a Gabi, que dá um chutão também pelo meio de campo. Confirmando aqui uma informação, a 17 Bebel do Fluminense, na verdade, está com a 21 na partida. Então, a mesa 21 aí do Fluminense é a Bebel.
recebendo Joelma. Lançamento de pé na canhota de novo, Joelma recebendo em velocidade, a Cida vem apertando aqui na marcação, o lançamento foi feito. A Gabi acompanhou, mas a Bebel conseguiu chegar. Levantou, tem corte da Mona Lisa. E ela vai ficando com a Cida, acalmando tudo aqui a favor do Flamengo. Que já sai jogando pelo meio, bola com a Isadora, foi derrubada, falta em cima dela. 10 minutinhos de jogo. Jogo bem falado, né? Bem movimentado, é clássico, é Fla-Flu. É a reedição aí da última final. O Flamengo que venceu o último campeonato estadual, venceu nos pênaltis, é o atual campeão, hexacampeão, então está buscando seu heptacampeonato. Vem Crivellari no levantamento de pé na direita, foi passando, não passou pela marcação de novo. Ela vem para o chute de longe, a bola explode na Vilmar, de novo. É o Flamengo subindo com a Mona Lisa, novo corte de cabeça. Vai ficando aqui com a Gisele, Leidiane, arrumou na perna direita, bateu de novo em cima do bloqueio que o Fluminense vai fazendo. Mas o Flamengo sobe de novo, vinha subindo com a Jucinara, mas ela fez a falta. Falta de ataque do Flamengo, mas é um Flamengo nesse momento que veio pressionando. Porque teve um bloqueio, né? Um verdadeiro bloqueio da equipe do Fluminense nas finalizações do Flamengo, não é isso, Marina? Exatamente. Você viu que o Flamengo agora chegava com a Leidiane, né? A Leidiane, apesar de ser de jogar mais, jogando mais atrás hoje, a gente viu a Leidiane jogando bem avançada nesse campeonato brasileiro. Não é à toa que é uma das artilheiras desse time do Flamengo, né? Atrás apenas da Duda com 6 gols. Ela e a Maria Alves disputam ali a vice-artilharia com 5 gols. Você falava sobre o Flamengo campeão no ano passado, Thiago. O Flamengo teve um excelente desempenho no ano passado. Foram 11 vitórias, 2 empates em 13 jogos, né? E o Flamengo teve o melhor ataque da competição com 74 gols e apenas 4 gols sofridos, sendo a melhor defesa. Ou seja, ainda não tinha nem todas essas contratações que o Flamengo trouxe. Esse ano, realmente, o Flamengo promete ser ainda melhor do que aquele desempenho maravilhoso do que já teve em 2021. Realmente, né? Uma campanha no ano passado que foi espetacular do Flamengo. Nesse campeonato estadual, né? O Flamengo então buscando essa... defender esse título. Importantíssimo também, tem a Taça Guanabara. Defendendo também o título da Taça Guanabara. É o Mengão, nossas meninas da Gávea. Bola com Mona Lisa. Deixando com a Núbia. Do centro ela faz o passe com a Cida. Apenas a Núbia ficando no setor defensivo. Cida já bota aqui para o jogo a Jucinara. Passou pela marcação. Jussi no passe. Tabelinha recebeu. Jucinara já se apresenta. Levantamento em toque de cabeça. Nájila voa e faz a defesa. Na chegada do Flamengo. Pelo lado esquerdo levanta a Jucinara. Cabeçada. Foi da Gisele. Olha a Gisele aparecendo muito bem. Ali é uma posição que normalmente estaria a Soli, né? Até que o Velar, né, fazendo esse toque de cabeça, mas a Gisele estava ali, o elemento surpresa, cabeceando. Pra boa defesa da Nájila. Melhor chance até o momento. Passe com a Mona Lisa. O Flamengo vai ganhando confiança, né, com essas chegadas. Lançamento para a direita, vai chegando com a Crivellari de novo, botando para o jogo a Mona Lisa. Conseguiu passar bem pela marcação da Verônica. Mona Lisa, um passe que é chegando na série. Dividiu, bola estourada e ganha. Escanteio Flamengo. Escanteio pelo lado. É o Flamengo chegando, é o Flamengo tendo as oportunidades. E aqui vai para o levantamento, Jucinara, camisa 81 também, uma cara nova do Flamengo, foi chegando aos pouquinhos, tem jogado muito bem. E ela vai para o levantamento aqui de perna canhota, pedindo bola aqui a Mona Lisa, mas ela, e ela faz o passe, Mona Lisa na batida de perna canhota, levantou, tem sobra, do Flamengo não teve não, é o Fluminense que foi com ela, passe lá pro lado direito. Chegando a Joelma, mas a Leidiane chega antes e consegue dominar a jogada e já tocar com a Cris. Jovem jogadora também já. Também tomando
tomando conta aí do meio de campo da equipe do Flamengo. Uma ótima jogadora, né, Marina? Não, excelente. A Cris, ela realmente é uma jogadora de muita qualidade. E a gente olha por idade, né? A gente tem a Nubia, a gente tem a Cris. No banco a gente tem a Gica, a Duda Rodrigues, a Lorena. Todas as jogadoras que podem jogar, inclusive 20 do Flamengo, estão aqui ou no banco de reservas ou atuando como titulares nesse confronto de hoje aqui no time profissional. Então a gente vê que realmente é um elenco, além dos reforços com nomes já muito conhecidos, né, no cenário do futebol brasileiro, do cenário do futebol internacional, a gente tem peças que ajudam também no nosso sub-20 e o Flamengo se reforçando também na base, criando uma base para poder oferecer jogadoras para esse time profissional no futuro. E a gente sabe que tudo começa pela base, né? Tudo é sempre construído. Você tendo uma base boa dentro do seu clube, você vai tendo as suas joias sendo lapidadas até dentro do próprio Flamengo, assim como a gente tem na base do nosso masculino. E aqui vem o Flamengo, bola com a Jucinara participando bastante da partida. Jucinara fez o passe por dentro, veio curtinho, tem corte da marcação do Fluminense. Nesse momento o Flamengo vai ficando mais com a bola. O Flamengo vai criando mais oportunidades, encurralando um pouquinho mais o Fluminense. 16 minutos de bola rolando. E aqui vai ter lateral de novo, Jucinara. O Flamengo, como a gente falou, né, um duelo direto, um clássico. Importante também vencer para seguir ali na caça da liderança da competição. Começou com o Vasco, né, a liderança nessa rodada. Aqui vem o lançamento da Gisele, mas já tinha saído essa bola. Vai ser tiro de meta para a Nájila. Como eu falei, né, a rodada começou com a liderança do Vasco, que estava com 14 gols de saldo. Na primeira partida que disputou, já teve 14 gols de saldo. Então, questão também do saldo é muito importante nessa primeira parte, nessa Taça Guanabara. Claro que nos clássicos é mais difícil, né? Teoricamente, você fazer gols, você fazer resultados mais elásticos. Mas nos outros jogos, né, com as equipes de menor investimento, aí é importante fazer saldo de gols. Nesse primeiro duelo, o Flamengo não teve oportunidade de atuar, né, de fazer um saldo bacana, porque teve a questão do WO. Então já perdeu aí uma, entre aspas, uma oportunidade de fazer o seu saldo por não ter tido a partida. Jucinara passa pelo meio de campo, chegando com a Núbia. Conseguiu por dentro aqui com a Soli. Tentativa do 1-2 não funcionou. Mona Lisa vem na marcação, ela aperta. Vai ficando com a Bebel. Vem no fundo o Bebel. Marcação da Mona Lisa, lateral que vai ser marcado pro Flamengo. Chegou forte a Mona Lisa, a bola pega pelo último da Bebel. E é lateral a favor do Flamengo. Já batido lateral pela Mona Lisa. Núbia. Lançamento, pega na marcação da Bebel. Mais um lateral pro Flamengo. Mona Lisa já posicionada novamente. Faz o arremesso, ela fica pingando, volta pro Fluminense. E a falta aqui da Mona Lisa. Aos 19 minutos quase desse primeiro. Falta em cima da Drica, camisa 19 do Fluminense. Mona Lisa acabou chegando um pouquinho atrasada e acabou cometendo essa falta. Apenas o primeiro tempo desse clássico, desse Fla-Flu. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações, né? Outras informações desse time feminino do Flamengo na temporada. Que a Joelma fez o passe curtinho com a camisa número 7, que é a Taine. Novo levantamento em toque de cabeça, volta com a Taine. Bola não saiu não, agora sim ela saiu. A Taine não conseguiu saída de bola. E o tiro de meta vai ser batido pela Gabi. Hoje o Flamengo com algum último jogo que disputou. Vou contar o recorte geral, né? Dois jogos sem perder na temporada. 3-0 no Barcelona, né? Que foi a questão do WO. E o empate em 1-1 com o Internacional pelo Campeonato Brasileiro, né? Que foi o jogo da volta. Que acabou, infelizmente, eliminando o Flamengo da competição. Acabou perdendo a primeira partida e no segundo jogo
acabou empatando. Mas teve aí como destaques do Flamengo nessa competição, né? Artilheiras do Flamengo nesse brasileiro, Maria Alves, Duda e também a Leide. Leidiane, todas com 5 gols marcados. Apesar, né, do Flamengo não ter avançado, né, Marina? Tivemos aí algumas destaques na competição. Essas três jogadoras aí marcando 5 gols cada. Maria Alves e Duda, que não estão, que são desfalques nesse confronto de hoje, né? Leidiane hoje jogando mais atrás, né? Como a sua posição, como eu falei, ela jogava mais à frente antes das contratações chegarem, né? Ela já estava jogando mais na frente nesse formato do técnico Luiz Andrade entrando em campo. Hoje ela já mais atrás, a gente já vê desenhando esse começo de jogo, esses 20 primeiros minutos até essa parada técnica. Crive pelo lado direito, Isadora pelo lado esquerdo, a Soli lá na frente e a Xicele chegando muito ali, fazendo essa linha de quatro no ataque ali, né? Fica a Leidiane e a Cris lá atrás, as duas mais na contenção ali, né? Mais como volante, e a Xicele já mais chegando ali, fazendo um quarteto ofensivo junto com o nosso trio ali, né? A nossa Crivellari, a Isadora e a Soli James. Assim, até agora 20 minutos, Thiago, é um jogo frio, sem chances, né? A melhor chance que o jogo teve foi aquela da cabeça da Xicele. A Jucinara vem fazendo uma grande... A Jucinara que é uma excelente jogadora, né? Que partida que ela vai fazendo, ela, né, se destacando, não só no jogo de hoje, ela vem se destacando, é realmente uma excelente jogadora, e foi dela, seria dela a assistência se aquele gol tivesse saído, né, da Xicele, aquela cabeçada ali, apesar dela ser baixinha, ela tentou cabecear, a Nájila acabou segurando aquela bola, agarrou aqui, fez aquela boa defesa, mas realmente foi a única chance boa e clara que a gente teve até agora. Por enquanto, um jogo frio, sem muitas chances, o Flamengo podendo até explorar mais a Crivellari aqui pelo lado, né? A gente vê ali uma saída de bola que a Núbia tinha ali após da bola, ela tentou ali pelo meio, acho que ela poderia ter tentado mais abrir pelas laterais que estavam mais livres, né? O meio campo estava um pouco congestionado, mas isso é acerto, como você falou, é acerto dentro de campo, o Flamengo começando agora o Campeonato Carioca, estreando, né, efetivamente hoje, por conta do último jogo, que não chegou a entrar em campo por conta do WO, a equipe do Barcelona não compareceu, e aí o Flamengo conseguiu os 3 pontos assim, hoje realmente fazendo a estreia nesse Campeonato Carioca, e aí vai acertando as suas peças para que consiga essa vitória importantíssima, principalmente por se tratar de um clássico. É isso, a gente teve aqui nesse momento aquela parada técnica, né, que a gente já está acostumado aqui nos jogos, principalmente aqui no Rio, né, nos jogos da base, jogos do feminino também, para dar aquela descansada, aquela hidratada, porque muito sol, né, bate muito sol, e tem que dar aquela pequena descansada, ajustada também, importante parada técnica, para dar uma ajustada também em posicionamento, em acertos ali de jogadas, então é positivo, né, só não é positivo quando o time ali do Flamengo tá muito bem, né, na partida, dá aquela esfriada. Quebra o ritmo. Quebra o ritmo, né? Uma boa expressão aqui da nossa Marina, mas na maioria das vezes é importante para dar uma ajustada. Vamos ver como é que voltam as equipes após essa paralisação aos 20 minutos. Toque de bola aqui ao lado. Passe com a Bebel. Recebeu, levou na perna direita. Batida em cima da marcação do Flamengo. Mais uma vez cortando e evitando a finalização, né? A Gabi ainda não teve aquela intervenção na partida. Aqui vem Mona Lisa para o arremesso. Mal. Thiago? Arremessar aqui pelo time do Flamengo. Julie, você tem informação por aí, Julie? Eu ia falar com vocês sobre o contraste dos bancos de reserva. Enquanto o técnico Luiz Andrade, ele tá mais quieto hoje, tá mais observador, pelo menos por enquanto, né? Que a gente sabe que ele é bem agitado, fala bastante, e ele tá observando bastante, enquanto o do Fluminense já foi chamado a atenção várias vezes, porque ele tá gritando, tá? Enfim, tá dando bronca nas meninas e tá cobrando bastante. Então, tá um contraste ali, eu tava do outro lado, agora eu tive que atravessar, mas enquanto eu tava lá, tá até engraçado, assim. É o que dos técnicos, então, trazido pela nossa Julius, que um lance que acabou sendo um pouquinho mais forte, né? A tentativa de corte da jogadora do Fluminense. Ela já estava caída, né? Acabou escorregando. E nessa tentativa de corte, a bola acabou pegando. O Flamengo está aqui sentindo um pouquinho a Gisele. Vai sendo atendida aqui nesse momento. A equipe médica do Flamengo vai chegando também, dando aquela...
aquela ajudada aqui na G7, acabou tomando essa bolada, né? A Júlia falava sobre o Luiz Andrade hoje mais quieto, né? Agora já tá esquentando ali, pelo menos ele até tirou o casaco, né? É. Mas realmente, é eu, né, como técnico que fala bastante, instrui bastante as nossas meninas aí de campo. Uma curiosidade, Thiago, Júlia e a toda a nação que está assistindo aqui com a gente, o Luiz Andrade quanto o Hoffmann Túlio, né, o técnico do Fluminense, estreando aí em campeonato carioca, né? O Luiz ainda não era técnico do Flamengo quando o Flamengo foi campeão no passado. Na época era o Celso Silva, que é o nosso técnico do sub-20 hoje do Flamengo, e o Hoffmann, que tem passagem já como técnico, mas pelo América Mineiro, pelo Cruzeiro, pelo Atlético Mineiro e pelo Palmeiras, ou seja, campeonato carioca, time carioca ainda não comandou, né? Então os dois aí estreando no campeonato carioca. Aqui o Flamengo já trabalhando com a Mona Lisa. Parece que tá tudo bem com a Gisele, já foi atendida, tá saindo do campo de jogo. Daqui a pouquinho ela tá de volta, como ela teve que ser atendida no campo. Aí tem a questão, né? Tem que sair e depois retornar. É, Thiago, perguntei aqui, foi só uma bola no estômago mesmo, mas tá tudo bem, Gisele já voltou pro campo. Detalhe da nossa Julie Santos aqui no campo de jogo no CT Saferge. Apenas começando essa quarta de feriadão. Feriado aqui na Flá TV, mas com muito futebol. E aqui vem o levantamento da Jucinara, já posicionada, camisa 81 do Flamengo. Fazendo alguma orientação de jogada, Jucinara, levantamento, tem corte de cabeça. Ainda vai ficando com o Flamengo. Tem toque da Isadora, não funcionou. Tem corte aqui pelo meio, subiu a Cris pelo meio, não deu certo. A Bebel vai ficando com a bola, pelo lado esquerdo, vai dando trabalho aqui a Bebel pelo lado esquerdo. Verônica fez o passe mais curtinho e a Núbia conseguiu fazer o corte. A Cris de perna canhota achando a Leidiane. Trabalhando Leidiane de perna canhota. Deixa com a Cida. E a Núbia pisa na bola, dá uma penteada. E trabalha de novo com a Cida. É o Flamengo tentando sair do seu setor defensivo. Jucinara se apresentou, recebeu. De uma movimentação da Núbia, que acabou recebendo. Teve que voltar com a Gabi. E o Flamengo vai movimentando, circulando essa bola. E aqui a falta em cima da Isadora, mais uma falta. Lá no fundo você vai vendo a imagem do banco do Flamengo, né? Hoje está tendo como opção técnico Luiz Andrade, a Kelly, que a VAR também tem a Kika. Kika Brandino, Gica, Estela, Duda Rodrigues e também a Lorena. Crivellari fazendo passe pelo meio com a nossa camisa 8, a Cris. Acabou virando essa bola. E ela foi pela linha de lado, a Jucinara. Até agradeceu ali o passe, né? Mas acabou sendo muito forte. E a bola se perdeu pela linha de lado. 25 minutos do primeiro tempo. Fluminense tenta no arremesso manual. Joelma tentou uma bola aqui de três dedos, mas uma falta aqui no meio do caminho. Vai se levantando, a jogadora camisa 15. Ela mesma ali que vai na batida da falta. Flamengo que, como falamos, o atual campeão estadual, venceu o Fluminense nos pênaltis. 3-0, né, após empatar 1-1 no tempo normal. Hexacampeão carioca. Venceu além de 2021. Daqui a pouquinho completo, porque a falta já foi batida aqui pelo Fluminense. Flamengo já retoma essa bola. E sobe pelo lado esquerdo. Passe à frente. Jogada em velocidade da Jucinara. Não funcionou. A defesa do Fluminense fez o corte. No fundo tentou a Adrico, passe um pouco mais atrás. Levantamento, foi passando por todo mundo e saiu em tiro de meta para Gabi poder fazer reposição. Completando a informação, né, o Flamengo campeão em 2021, também em 2015, 2016, 17, 18 e também 19. Como falamos também, o Flamengo no passado levou a Taça Guanabara, além
do estadual. Então o Flamengo está buscando seu heptacampeonato. Thiago? Fala aí, Julie. E só para a gente passar essa informação, é que a Taça Guanabara no futebol feminino, ela começou em 2020. E foi a primeira Taça Guanabara da história do futebol feminino. E o Flamengo foi campeão em 2020 e 2021. Então, de todas que tiveram até agora, o Flamengo foi campeão. As duas, então. O Flamengo já foi campeão nas duas. Então, é o Flamengo também. Pioneiro aí nas competições, né, Marina? E vai em busca de mais uma, né? Vai em busca de mais uma esse ano. Lembrando, primeira colocada, né? Garante essa a Taça Guanabara. E falando também sobre esse jogo, né? Sobre essa final em 2021. O Flamengo e Fluminense terminou em 1-1, né? O gol foi da Darlene. E nos pênaltis, a jogadora que está relacionada para essa partida de hoje, a Estela, nossa Estelinha, fez converteu, né, um dos três pênaltis que o Flamengo fez no 3-0 na disputa de pênalti. A Estelinha converteu um deles, a nossa zagueira, que hoje está no banco de reservas. É, a nossa camisa 25 está aí no banco como opção. Ao decorrer da partida deve entrar, né? O Flamengo hoje com 6 opções no banco. Certamente os atletas aí de linha, né, pelo menos, devem entrar aí ao longo desse duelo. 28 minutos ainda sem nenhum gol nessa partida, nesse clássico. Dia de muito futebol aqui pro Flamengo. É o feminino, o sub-17, é também o nosso time masculino mais tarde, buscando vaga na final da Libertadores. Bem encaminhada a situação, mas tem segundo jogo ainda para ser disputado. Cris pelo meio consegue o passe com a Mona Lisa. Levantou Mona Lisa, tem corte da Vilmar, ela volta com o Flamengo. Não perde, ganha, mas fica com a equipe do Fluminense pelo lado esquerdo com a Bebel. Subindo. Fazendo passe de pé na direita, acaba chegando a Cida. O corte dá um chutão lá pro campo de ataque. Vem na briga aqui a Soli James. Valeu aqui a disputa da Soli. O Fluminense enrolou na saída de bola. Isadora pensou a jogada, volta de lado com a Jucinara, de novo. O Flamengo vai subindo com a Cris. Jucinara passa mais atrás com a Lady Anne. Pedindo bola, Mona Lisa. É lá que ela chega. Mona Lisa com a Crivellari, tentou sair um pouquinho da área, passou pela marcação. Tabelinha funcionando, mas a Gisele acabou errando o passe. Na sequência, a Lady Anne veio na roubada, mas foi marcada uma falta da Lady Anne. 30 minutos de bola rolando. O Flamengo teve aí de colocar as melhores oportunidades, né? Aquela cabeça da Gisele. Então, também da Crivellari pelo lado direito. Mas ainda não saiu o gol do Flamengo. Vai ter batida de falta aqui. Camisa número 2, a Vilmara. Já fez o lançamento. Lá no campo de ataque, Fluminense chegando. Finalização por cima do gol. E perdeu uma chance impressionante, frente. E acabou batendo por cima do gol. Nada. Tava de frente. A Gabi já tava deslocada pra... E até deu a impressão que ela tentou dar um toquinho, né, de por cima, de cobertura, mas estava muito perto do gol e acabou desperdiçando uma oportunidade, Marina. Eu diria que foi a melhor chance da partida até o momento. A melhor chance do jogo. A gente tinha uma chance, uma chance boa, né, pro Flamengo, a gente pode dizer assim, com a Gisele, a cabeçada da Gisele, mas essa é a melhor do jogo até agora. Então, se a gente for botar no saldo aí de uma chance para cada time, o Flamengo teve uma, agora o Fluminense teve outra e a Thayne chegou com liberdade ali, né? Então, tomar cuidado, a Núbia tava de um lado da marcação, ela acabou conseguindo passar ali pela Cida e ela chega com liberdade, ela coloca essa bola por cima do gol, mas é uma bola perigosa que poderia ter sido convertida em gol do Fluminense. O Flamengo tem que ficar ligado em relação à Thayne, que é uma jogadora importante para esse time do Fluminense, e ficar ligada também sempre na Bebel, né? A gente vê que a maior parte das jogadas do Fluminense sempre são construídas aqui por esse lado esquerdo de ataque, sempre a Bebel na bola. É aí uma bola que veio pelo alto, né? A bola acabou indo um pouquinho a marcação do Flamengo, e aí a Thayne teve uma chance... Muito, né? Impressionante. Ela
tava de frente, a Gabi já tava caindo, né, pro lado direito. Deslocada praticamente antes da finalização. E a bola foi por cima do gol. 32 minutos. Tem atendimento aqui para atleta do Flamengo, né, chegando até a marca ali para a atleta. Quem tá vendo aqui a imagem, né, que realmente sentiu muito a Isadora, né, uma imagem até preocupante. A forma que ela sentiu aqui na perna direita. Seu, na verdade, a perna direita foi a perna esquerda. Acho que foi a esquerda dela. Ela coloca aqui na parte, Thiago, posterior, e tá sentindo muito, né? Ela tá, se eu não me engano, tá até chorando a Isadora, não é isso, Júlia? Sim, sim. Ela tá andando ali com a mão no rosto, na verdade, e tá saindo de maca. E a Gica, ela tá no aquecimento. É, a gente tá vendo aqui a imagem novamente. Parece que ela prendeu o pé. Na tentativa aqui de jogada com a atleta Dan Nunes, ela prende a perna esquerda e coloca a mão aqui na parte posterior. Tá muito, muito triste, né? Muito preocupada com a situação, né, Isadora, né? Uma triste, né, da gente ver a jogadora saindo machucada, lesionada. E a gente torce que a Isadora se recupere o mais rápido possível, que não seja nada demais, né? Seja apenas um susto aí, mas acabou prendendo o pé. E já tendo que fazer essa alteração, né, Marina? Já com 33 minutos ainda, né? O Flamengo ainda se encaixando na partida e tendo essa mexida, né, Marina? Então, não deu aí pra Isadora. E principalmente por uma lesão, né? A gente não sabe ali ao certo o que aconteceu. A gente só viu a Isadora com uma cara bastante dor, né? Parecia até que ela tava, não sei se ela tava chorando, mas parecia que ela tava sentindo bastante dor aqui pela nossa imagem, Thiago. E aí agora já tem que fazer uma substituição. Primeiro tempo, o time já tava tentando se encaixar aí, né? Tentando se achar no ataque. O Flamengo vai chegando daqui a pouquinho completo. Aquele Diane faz o passe com a Sinara pelo lado esquerdo. Derrubada, falta em cima dela ou não? Apenas o lateral. Vamos ver como vai se desenhar agora, porque a Gica também é uma jogadora, assim como a Soli estava jogando mais cedo, né? A Gica é aquela jogadora também que fica esperando mais receber a bola, né? Como centroavante, fica esperando mais ter essa bola, a jogada ser construída até chegar a bola nela. Vamos ver como é que vai se desenhar com a Gica e a Soli em campo. Vamos nessa então, com essa alteração, a Gica já em campo. É o Flamengo subindo, bola com a Gisele, foi desarmada. Pelo meio, Bebel já arma o time do Fluminense. Joelma lançou pelo lado direito. Melhor aqui pra Cida, que já está jogando com a Gabi. Thiago. Fala aí, Julie. Só pra confirmar a alteração na equipe do Flamengo, saiu a 16 Isadora e entrou a Gica, número 21. Beleza, então Gica já no campo de jogo, no lugar da Isadora, né? Vamos ficar aí na torcida, né, pelo Isadora, que não seja nada demais, que seja algo leve, né? Algo tranquilo de ser resolvido. Aí na tela já sendo confirmada essa operação, quando o Flamengo vem subindo, recupera essa bola na tabelinha com a Soli James. Cris tá de frente, pode finalizar, passe ao lado com a Crivellari, acabou sendo forte, né, chegou a marcação do Fluminense, mas de novo sobe o Flamengo. Leidiane lançou pelo lado esquerdo, Gisele deu um toquinho por cima, mas não tava valendo a jogada, o impedimento já tinha sido marcado. E o toque por cima, né? Um toque bonito aqui da Gisele. Aparecendo bastante, né? Esse posicionamento da Gisele. É bem interessante na partida, como se fosse um elemento surpresa. A jogadora é bem rápida, veloz. E ela apareceu mais uma vez, Marina. Dessa vez estava impedida. Mas é interessante ver como é que ela está ofensivamente no jogo, né? E você fala, né, que como se fosse um elemento surpresa. Eu acho que foi assim mesmo que o time do Flamengo veio, né? Eu destacava sobre aquele trio, né, de ataque. Até então a Isa, a Soli e a Crivellari, antes da Isa precisar ser substituída pela Gica, e a Gisele vindo mais atrás, mas já ajudando nessa construção das jogadas do Flamengo. E ela aparece bastante, formando ali de um trio, indo para um quarteto, entrando a Gisele bastante participativa nesse primeiro tempo. É, ela que é baixinha, mas teve já uma cabeçada, né? Já chegou finalizando na cabeçada. E quase fez o gol do Flamengo. Mas segue ainda zerado o placar, o marcador aqui no CT Saferge. É manhã de quarta-feira, de feriado. Você curtindo aqui as emoções do Fla-Flu na Fla TV. Lançamento do lado esquerdo foi feito pela Leidiane. Funcionou aqui a jogada da Mona Lisa
Passou por uma por duas. Lançamento de três dedos da Mona Lisa. Tem raspada de cabeça da Soli. Pra Gisele, girou de novo com a Soli. No fundo, Soli James, a Argentina tenta o giro. Bota aqui pra jogada com a Jucinara. Batida pro gol da Jucinara. Ela sai pela linha de fundo. Jogada do Flamengo trabalhar de um lado pro outro. Até a finalização da Jucinara, que foi a linha de fundo. Aqui o trabalho da Soli, recuando pela linha de fundo, mais uma finalização do Flamengo no jogo. E era uma jogada que mais uma vez a Gisele vinha participando, né? A jogada invertida ali, o Flamengo fez a inversão da jogada e ela já está participando ali, faz a tabelinha com a Soli. O Flamengo acaba não conseguindo converter, finalizar bem, mas ela, já, a gente já destacava logo no lance anterior que ela estava muito participativa e mais uma vez se destacando ali na frente. Aqui a bola lançada, ficando com a Cida. Flamengo tenta trabalhar pelo meio, mais pirada do Fluminense. Consegue subida pelo lado direito com a camisa 19, Drica. Levantou buscando a Bebel, saiu aqui a Mona Lisa conseguindo corte. Mais um lançamento da camisa 20, Dan Nunes. Chute em cima da Cida. Gisele consegue passe com a Soli James. Girou bem. Consegue o passe pelo meio com a Leidiane. De novo Soli. Acabou errando o passe. Thiago. E aqui a bola saindo pela linha de lado. Fala aí, Julie. E a gente estava falando sobre o contraste, né, dos técnicos. Agora eu quero chamar a atenção para o técnico Luiz Andrade, que ele já sentou, ele já bateu no banco, ele já bateu no negócio que faz sombra ali para elas. Ele está começando a ficar irritado. O gol não vai saindo, né? 39 minutos, mas aqui pode sair nesse momento, ó. Leidiane arrumou o passe para o lado. Acabou saindo um pouquinho forte, mas a Gisele ainda vai chegar nela. Conseguiu chegar a Gisele, passou pela marcação. Ela é veloz, ela é rapidinha, volta. Jogada aqui no lado esquerdo com a Cida. Se apresentou, levantou Cida. Tem toque da Soli James. Ah, parou. Olha o passe, vai pintando o gol do Mengão. Evoluiu! Gol! É do Mengão, e é dela! Gica! Entrou há pouco tempo e já deixou ela. Jogada toda da Soli. Ela parou de cabeça. Assistência de pé na canhota. E a Gica colocou no fundo da rede uma pancada no canto esquerdo da Nájila. Não deu chance, Gica. Em poucos minutos, a Gica é o Mengão. Olhando a sua nação, abrindo o marcador aqui no CT Saferd. E o Flamengo faz 1-0 com ela, após uma jogada daquelas clássicas, né, de camisa 9. Colocando no gol, né, no barbante da equipe do Fluminense. Mas a jogada da Soli também foi espetacular. Que assistência da camisa 99 do Mengão. Primeiro gol na partida, Marina Damas, com 40 minutos de bola. A gente falava aqui do gol, né, que não tinha saído. E sai no finalzinho da primeira etapa. É aquele gol que vem para amadurecer. O Flamengo tava precisando fazer nesse primeiro tempo, né? O gol da Gica, que sai do banco. O orgulho da mãe. A gente fala que é o orgulho da mãe, né? O orgulho que deve estar assistindo aqui. Ela sempre tá assistindo a nossa treinagem. A mãe da Gica, a Débora, um beijão para ela, que deve estar orgulhosa de sair do banco de reservas. E já deixou o dela. Agora, o jogo que inicia, na verdade, com a Cida, né? A Cida faz o levantamento. A Soli, ela mata no peito, típico de camisa 9, faz aquele pivô, né? Dá assistência ali pra Gica e de centroavante pra centroavante, né? Basicamente, a Soli e a Gica sempre jogando ali bem dentro da área. Um gol da Gica nesse primeiro tempo pra amadurecer e o Flamengo conseguir construir esse jogo que tava faltando calma, tava faltando acertar os passes ainda aqui nesse primeiro tempo pra voltar pro segundo tempo melhor. Agora, com esse gol, o Flamengo já vai fechando na partida, Thiago. Aqui vem levantamento da Jucinara, vai sobrando na jogada da Cris. Tentou passar, ficou com a Soli. De novo, Cris pelo lado direito. Vai ficando ainda com o Flamengo. Gol importante no finalzinho da primeira etapa. Marcado pela Gica. Jogadaça, né, que começou no lançamento da Cida. Mas o domínio, né, da Soli, uma cabeça
deu assistência de perna canhota. E a finalização da Gica, belíssimo gol do Flamengo. Vem de novo o Soli. No trabalho, lançou Crivellari de cabeça, tabelinha com a Soli James. Vou caindo. Na cabeçada, acabou também sendo defendida pela Nájila. Na verdade, foi uma tabelinha da Crivellari. Entrou se movimentando bastante a camisa 21 do Flamengo. Inclusive, já até fez o gol do Mengão na parte. Julie, tem informação? Sim, Gica abrindo os trabalhos nesse Campeonato Carioca. Primeiro gol do Flamengo no Campeonato Carioca e esse que é o terceiro gol dela em 2022, nessa temporada de 2022. Perfeito, então esse é o primeiro gol do Flamengo na competição, né? Como falamos, venceu a primeira partida, foi por W.O. Então, não teve gol aí de bola rolando, né? Tá lá com gols pro Flamengo, mas sem gol efetivamente. Esse foi o primeiro gol, então, do Flamengo na competição. E aqui a falta a favor do Flamengo. Mona Lisa na bola. Daqui a pouquinho eu vou trazer uma explicação aí do W.O., né? Por que o W.O.? Mas antes tem aqui uma falta. Mona Lisa já posicionada. Passou com a Leidiane, batida no canto. Bateu colocada, ela foi pela linha de fundo. E vai ser tiro de meta aqui a favor do Fluminense com a Nájila. A Julie falava de primeiro gol da Gica aqui, né, no Campeonato Carioca, estreando Carioca. Só uma curiosidade, no Campeonato Brasileiro, na estreia do Campeonato Brasileiro, o gol foi da Gica no empate por 1-1 contra o São Paulo, inclusive valendo a lei da ex, fala que lei da ex, porque a Gica veio do São Paulo, então a Gica gosta de marcar gols em estreias de campeonato. É, a Gica sendo muito importante, né? A jogadora jovem também. E fazendo gols também muito importantes, como esse, abrindo aqui o marcador no CT Saferj. A bola vai sendo aqui pela linha de fundo e vai ser tiro de meta para o Fluminense novamente. A gente falava aqui, Marina, da questão do W.O., né? Teve essa questão na primeira partida, o Flamengo não teve esse duelo porque o Barcelona não compareceu, né? Tivemos aí então os 3 pontos para o Flamengo, mas o W.O., walk over, Marina Damos. Gostou do inglês? Gastou inglês. Tem que gastar um pouquinho, que isso, né? Tiagueira. Aos pouquinhos a gente vai gastando, né, Júlia? Gostei da explicação. É, o walkover que é quando acontece, né, na partida, então é o famoso W.O. Então, como não apareceu na partida o Barcelona, o Flamengo levou os 3 pontos. Aqui vem bola pelo meio com a Maria Luísa. A virada de bola. Fluminense tentando o lançamento com a Madrica, não funcionou. Ia recuperando aqui a Gisele, mas teve um toque de mão no meio do caminho. 45 minutos, daqui a pouquinho teremos o tempo adicional. Tem detalhe aí, Marina? Não, levou os 3 pontos com o placar de 3-0, né? Que é o placar quando tem o W.O. Exatamente, que é aquele placar que é computado, né, automaticamente. A vitória para o time que comparece e acaba levando os 3 pontos. Mesmo sem ter a partida, né? Núbia. Recuando com a Gabi. Lança lá pelo lado esquerdo, vai chegando com a Cida. Muito importante no primeiro gol. Nesse gol do Flamengo, né? No único gol da partida. Ela que tem uma saída de bola muito forte. Mona Lisa. De novo Núbia. Quando termina o primeiro tempo. O árbitro do jogo acaba terminando com apenas um minutinho a mais. E vai terminando então esse primeiro tempo. O Flamengo vai vencendo o gol da Gica. É, a Gica entrou, né, numa situação, né, que não foi bacana, né, por conta da lesão da Isadora, mas ela entra e acaba fazendo o gol, né? Muito importante esse gol aí para o Flamengo. Abre o marcador. E sai com a vantagem para o intervalo. Inclusive, já dando aqui um pequeno spoiler, já vejo aqui a nossa Julie Santos com a altura do gol daqui a pouquinho. A gente vai ter a Julie. Agora sim, a gente pode chamar a Julie
que ela tá com a nossa artilheira do dia, né, isso, Julie? É isso, Thiago. Eu tô aqui com a Gica. E, Gica, é assim, você tem agora o costume de abrir a porteira, né? Porque a gente tava comentando aqui, inclusive a Marina até falou, esse é o primeiro gol que você, que a gente faz, o Flamengo faz no Campeonato Carioca, e você também fez o primeiro gol do Campeonato Brasileiro. Comenta um pouquinho sobre isso e também sobre o seu gol hoje. Uma emoção muito grande, estou muito feliz pela partida. É, consegui ajudar a equipe com um gol no primeiro tempo, é muito importante para a gente vir com a cabeça mais fria, é, sabendo onde a gente precisa melhorar, fazer um segundo tempo muito melhor. Obrigada, Gica. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie. Trazendo então a Gica, né? E o que a gente falou, né, da situação que ela acabou entrando, não num momento assim, né, de a jogadora saiu por cansaço, saiu por uma outra situação, acabou entrando aí por conta da adesão da Isadora, que acabou passando aqui de maca, né? A gente deseja aí novamente uma pronta recuperação para nossa camisa 16. E a Gica acabou entrando e marcando o gol. Foi importantíssima a Gica, nossa camisa número 21. Entrou e marcou esse belo gol que você vai curtindo daqui a pouquinho, né? A gente vai vendo imagens dessa primeira etapa. Aí foi a cabeçada da Gisele. Daqui a pouquinho o gol que foi marcado pela Gica, mas foi o primeiro tempo movimentado, né, Marina? E as melhores chances acabaram sendo do Flamengo. O Fluminense teve a melhor chance da partida, mas o Flamengo acabou tendo mais oportunidades no jogo. E a gente vai falar daqui a pouquinho, né, nesse intervalo, mais detalhes da primeira etapa, né, Marina? É isso. Na volta do intervalo a gente comenta um pouquinho sobre esse primeiro tempo. Exatamente. Quando você vai vendo o gol do Flamengo, então daqui a pouquinho a gente volta com informações, com melhores momentos, e você fica com o gol da Gica. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Fla TV é Flamengo pra você. Alô, nação! Nesta quarta tem semifinal de Libertadores no Maraca. Flamengo e Vélez. Às 7:30 da noite, começa o nosso pré-jogo com imagens e conteúdos exclusivos da Flá TV+. Gol! E às 8:30, a gente abre o sinal no YouTube e no Facebook. A bola rola às 9:30 com a nossa transmissão em áudio. Totalmente rubro-negra. É o Mengão pertinho da vaga em mais uma final da Libertadores. E no Maracanã lotado, a Flá TV é mais Flamengo pra você. O espetáculo da maior torcida do mundo não tem igual. A nação vibrando, cantando, empurrando o time em campo e as bandeiras. Quem vê, não esquece jamais. De todos os formatos e tamanhos, ondulando juntas em vermelho e preto, unidas pela mesma paixão. Vamos celebrar esse amor. Um novo manto que homenageia a torcida no tremular das bandeiras. Manto 3. Chegou a nova onda rubro-negra. Compre agora nas lojas oficiais do Flamengo. No FlaApp, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio-torcedor, FlaTV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No FlaApp, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso a FlaTV+, a FlaTV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias do mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações. Baixe agora o aplicativo oficial do Mengão na loja virtual no seu celular. Estamos de volta aqui após o intervalo. Foi rapidinho, né? Já estamos de volta aqui com esse intervalo de Flamengo. Até o momento, 1
e o Fluminense com zero, né? O gol marcado pela Gica, né? O gol marcado aos 40 minutos desse primeiro tempo, né? Que acabou já passando, terminando. Daqui a pouquinho, então, o segundo tempo com mais emoção desse clássico, desse Fla-Flu. O Mengão vai vencendo e vencendo bem, né? Teve boas oportunidades, como a gente falou antes do intervalo. A melhor chance foi do Fluminense, né? Aquela chance da Taine. Mas o Flamengo teve outras oportunidades, né? Poderia já ter feito seu primeiro gol e no final acabou marcando após a assistência da Soli e a conclusão da Gica. Daqui a pouquinho a gente vai rodar os melhores momentos, mas antes um recadinho para você que está junto com a gente, ó. Você também é livre para poder comprar tudo para torcer pelo Mengão e se mudar de ideia, basta trocar pelo próprio app do Mercado Livre e receber o seu dinheiro de volta rapidinho. Tá esperando o quê? Aproveita o intervalo do jogo, escaneia lá o QR Code que está na tela e compre no app, tá aí na tela, ó. Escaneia o QR Code, você pode também comprar tudo para torcer pelo Mengão. Se mudar de ideia, você troca pelo próprio app do Mercado Livre e recebe seu dinheiro de volta de forma muito rápida. É muito prático, né? O Mercado Livre, né? É bem prático, bem fácil, não tem erro. Então, a câmera estava ali, era só apontar a câmera para o QR Code, muito fácil. Se quiser, só voltar, né, Marina? A transmissão volta um pouquinho ali. O banco da transmissão dá para voltar. Você pode voltar, coloca lá o QR Code e você pode fazer aí tudo aí com o Mercado Livre, Marina Damas. Aí temos aqui o nosso intervalo, 10 horas e 55 minutos. O Flamengo construiu essa vitória após, como eu falei, né, essas oportunidades no início, né? Teve uma cabeçada, inclusive vamos rodar os melhores momentos. A gente consegue ver melhor. E a gente poder falar em cima. Pra comemorar! Vamos acompanhar então os melhores momentos. Um jogo que começou assim, a gente pode dizer, um jogo mais frio, né? Sem muitas chances para as duas equipes. Elas demoraram realmente a construir uma boa jogada. O Flamengo teve até essa logo no começo, né? Esse chute da Crivellari, essa finalização da Crivellari ali no cantinho, saindo... batendo por fora da rede, né? Mas até então essa tinha sido a melhor chance no começo do primeiro tempo. Realmente um começo de primeiro tempo sem muitas chances construídas. Um jogo com alguns erros de passe, né? Acho que chama atenção sobre a quantidade de erros de passe, tanto para Flamengo quanto para Fluminense. E acho que é preciso ter calma. A gente sabe que é início, é estreia de campeonato. São equipes que ainda estão se estudando, equipes que estão passando por reformulação. Mas acho que é preciso ter calma, principalmente se tratando de um clássico. A gente viu até então a melhor chance tinha sido do Flamengo com aquele levantamento da Jucinari, a cabeçada da Xicelli, e aí sim a chance, até então, antes do gol, a melhor chance do jogo tinha sido a do Fluminense com a Taine, né, camisa 7. Né, ela tava de frente, né, a Gabi já tava, como eu falei, caindo pro lado, e ela jogou por cima, deu a impressão que ela tentou dar uma cavada, né. E ela consegue passar ali, né, pela Cida, ela acaba tocando, uma bola perigosa que realmente poderia ter sido gol do Fluminense. Aí o Fluminense teria aberto o placar, mas aí seguiu 0-0, o Flamengo infelizmente precisou fazer uma substituição por conta da lesão ali. A gente não sabe o que aconteceu com a Isadora, a gente torce para que não seja nada grave, ela acabou saindo de maca do campo, a gente torce realmente para que ela se recupere rápido. E a Gica entrou já deixando dela. Detalhe para o gol, exatamente, a gente vai falar até um pouquinho sobre o gol. O levantamento da Cida aqui é muito bom, as nossas zagueiras que têm essa característica, né, de ajudar também na saída de bola, a Cida estava aqui na frente, deu o levantamento, a Soli ajeitou. Agora, como a Soli ajeita é coisa de outro mundo, exatamente. Ela mata na cabeça, dá um passe de canhota e... A ajeitada dela é linda, né, então a construção toda do gol, né, porque ela mata muito bem, dá assistência para a Gica ali, que... toca essa bola para o fundo da rede para o Flamengo abrir esse placar ainda no primeiro tempo. E você vê que quando o Flamengo abre o placar, depois ainda teve uma chance ali, passando de bola, a bola de pé em pé, construindo a jogada, que era justamente sobre isso. Ó, a gente vê o gol, o levantamento da Cita. Olha como ela acha bem, né? Ela mata a jogada e dá o passe para a Dica, que já pega meio assim de lateral, né? Exatamente. E já mata essa bola aí para o fundo da rede, muito bem a Gica. Gica, que é uma excelente jogadora, que saiu do banco aí para brilhar por enquanto nesse confronto contra o Fluminense. Mas o que me chama a atenção é que depois dessa jogada o Flamengo acho que teve mais calma, né? Depois desse gol o Flamengo teve mais calma. Conseguiu construir a bola ali, uma jogada depois da bola de pé em pé, e é isso. Faltava calma para construir esse gol e construir melhores jogadas, construir um jogo melhor para essa segunda etapa. Porque para o primeiro tempo, o que a gente viu, a gente sabe que o Flamengo tem e pode oferecer muito mais do que foi oferecido nessa primeira etapa. É como se o gol desse uma forma de alívio, né, Marina? Porque o Flamengo tentou ao longo aí da partida. Quando faz gol,
dá aquela aliviada. Claro que o jogo ainda não acabou, tem todo o segundo tempo pela frente, mas dá um certo alívio, e aí o Flamengo joga um pouquinho mais solto nesse final de etapa, e até teve a finalização ali com a Leidiane, né, batendo de chapa e ela saindo pela linha de fundo, mas dá um certo alívio, né, Marina, porque às vezes as coisas não vão acontecer ao longo do jogo, mas quando acontece sai o gol, aí dá o alívio e dá aquela confiança que falta às vezes, né? É, a confiança principalmente, né, das construções que o Flamengo precisava fazer, que não estava conseguindo encontrar, como eu falei, errando alguns passes que o Flamengo não precisa errar, tem jogadores de muita qualidade, né, nesse time. É começo de campeonato? É, mas a gente sabe que o Flamengo já está engrenando aí para fazer um excelente campeonato carioca, mais uma campanha maravilhosa, assim como fez em 2021. Então, depois que achou o gol ali, a bola passando pela Cida, Soli e terminando na Gica, para a Gica marcar o primeiro gol, a gente viu que logo na sequência tem uma jogada ali boa, né? A gente vai vendo aí a galera, lembrando que hoje o jogo é de portões abertos, né? A gente vai vendo algumas pessoas aqui, a Fofinha ali. É sempre legal, né? A gente ter meninas na arquibancada também, apoiando nosso futebol feminino. Mas é basicamente isso, Thiago. É manter a calma, porque o Flamengo tem qualidade para construir um placar até maior do que 1-0 nessa partida de hoje. É isso, vamos para cima então nessa segunda etapa. Aí mais imagens da torcida mirim aqui torcendo pelo Mengão, aqui acompanhando esse duelo no CT Saferge. E você tá ligado no mais novo lançamento do Mengão? Inspirado no tremular das bandeiras, o manto 3 foi feito para homenagear a maior torcida do mundo e as belíssimas festas nas arquibancadas que só a nação rubro-negra sabe fazer. As vendas estão bombando e você vai ficar de fora dessa? Para poder garantir o seu novo manto e tirar aquela onda é muito fácil. Acessa lá loja.flamengo.com.br ou vai até uma loja oficial mais pertinho da sua casa para você poder também tirar onda, né? É a nova onda rubro-negra, o manto 3 é uma homenagem à nação rubro-negra. Tá aí na tela, então, QR Code, o manto, né, que tá lindo demais. E você pode também adquirir e tirar essa onda. E se eu te disser que dá para curtir ainda mais conteúdos do Flamengo além das redes sociais, você acredita? Na Fla TV+, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão, vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Fla TV+. Então, não perca tempo, acessa lá flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios. E aqui no embalo, para você que está nos acompanhando nesse intervalo de Flamengo 1, Fluminense 0, você aproveita aí que está no intervalo, já baixou o Flap? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Flap, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, estatísticas, calendário de jogos, sócio torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acessa lá a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Aproveita aí que está no intervalo e baixa aí o FlaApp para você não ficar por fora de nada, né? Ficar por dentro de tudo do Mengão. E como a gente falou aqui ao longo aqui da transmissão, né, Marina? Hoje, além do feminino, tem muito futebol. E a gente vai estar daqui a pouquinho em mais uma, hein? Lá na Gávea, Flamengo e Atlético Mineiro valendo a liderança jogo da importante. Chave B. Jogo importantíssimo, Sub-17. E a gente roda aqui a nossa programação, porque além do Sub-17, mais tarde tem um profissional do Flamengo. Vamos rodar aqui, ó. É, já estamos aqui com a transmissão de Flamengo e Fluminense, né? O Flamengo vai vencendo no feminino. 14h30, já te faço o convite. Brasileiro Sub-17 ao vivo. Flamengo e Atlético Mineiro. Jogo importantíssimo para o Mengão. 18h, tem um corte especial do Flamengo Além do Esporte. Número 1 do mundo de beach tennis joga com Everton Ribeiro, Pablo e suas esposas. Então, 18h, é esse conteúdo também especial, um corte do Flamengo Além do Esporte. E aí, como a gente falou, né, um dia repleto de Flamengo, 19h, pré-jogo de Flamengo e Vélez, lá na Fla TV+. 20h30, a gente abre o sinal no YouTube, também no Facebook, e 21h30, transmissão em áudio, para você poder curtir, né, o Flamengo com a vantagem de 4-0, já tendo essa partida aí mais tarde, para poder confirmar sua classificação e poder pegar o Atlético Paranaense na final. Que dia, hein, Marina Damas? Um feriado
recheado para quem curte aqui a Flá TV, né? Um feriado rubro-negro, que assim seja, né? De muito futebol, né? Isso aí, o clássico aqui, Flamengo e Fluminense, à tarde. Tem transmissão de manhã, à tarde e à noite. À tarde, um jogaço, Campeonato Brasileiro Sub-17, Flamengo e Atlético Mineiro. A disputa, como você falou, da liderança do Grupo B. E à noite, Libertadores, dispensa comentários, né? O Flamengo já criou uma bela vantagem, mas a gente sabe que Libertadores é aquele jogo sempre de muita atenção. O Flamengo vai para cima, vai construir mais aí dentro do Maracanã, com o apoio da sua torcida, em busca de mais uma final. E agora a gente já sabe até o nosso adversário, que será o Atlético Paranaense. É isso, então. Ó, você acompanha o Flamengo no seu café da manhã, já está acompanhando aqui no café da manhã. Tem um almoço aí, se você almoçar um pouquinho mais tarde, né? A gente abre a transmissão aí 2h30. E depois, na parte da noite também, você acompanha o Mengão também pelo profissional. Nosso time masculino buscando a vaga na decisão. E aqui a gente vai ter a saída de bola. Agora vai ser do Fluminense, né? O Flamengo saiu na primeira etapa. E agora vai ser a vez do Fluminense. Tudo certinho. Tudo já ajustado. As goleiras aí do Fluminense já vinham fazendo o último trabalho aqui no seu campo, que agora vai ser o lado esquerdo, né, da sua tela. O Fluminense aí com o uniforme todo branco, o Flamengo com o uniforme rubro-negro. As goleiras já vão deixando ali o campo do Fluminense e já vamos ter o início desse segundo tempo. Saída de bola vai ser do Fluminense. Se tiver alteração, aí a gente vai informando aqui ao longo da nossa transmissão. Temos bola rolando no segundo tempo. Fluminense já trabalhando no setor defensivo. Bola com a zagueira Lara. Já faz o lançamento pelo lado esquerdo. Flamengo morde, ganha com a Mona Lisa. Thiago. Cida briga pelo alto. Fica pelo meio de campo com a Gisele. Flamengo vem avançando. Leidiane vira tudo pelo lado esquerdo. Ela chega com a Jucinara. Daqui a pouquinho a Julie vai trazer informação aqui pra gente na transmissão aqui da Flá TV. Jogada pelo lado esquerdo, volta tudo pelo meio de campo com a Núbia. Agora sim, Julie, tem informação por aí? Teve mexida nas equipes? Não, os times voltam os mesmos para esse segundo tempo. Nenhuma alteração até o momento, só aquela do primeiro tempo que a Gica entrou no Flamengo. Perfeito, então as equipes iguais, né? Como tivemos aquela lesão da Isadora, a única alteração então foi aquela forçada, digamos assim, por conta aí de ordem médica. Entrou a Gica, que inclusive fez o gol do Flamengo. Lançamento da Jucinara lá na frente. Vinha chegando com a Soli James. Ela briga e ganha pelo Flamengo. Na base da força física ela ganhou. Levou na perna direita. A tranquilidade ali dela. Passando pela marcação. Impressionante, né? Conseguiu passar, mas no momento do passe não chegou na Gisele. Lateral a favor do Fluminense. Tem corte aqui da defesa tricolor. Bola saindo pela linha de lado. E aqui o lateral que vai ser batido pela Jucinara, pelo lado direito. Verdade, lado esquerdo, né? Já que inverteu o lado, agora é o lado esquerdo que a Jucinara vai bater o lateral. Se movimenta a Leidiane, mas quem recebe é a Gisele. Jucinara levantou no limite aqui para a Leidiane, mas ela vai ficando com a Drica. Pelo meio ela acha Joelma Alves. Avança o Fluminense, o passe no meio da defesa do Flamengo. Recupera o Mengão, caiu, é falta em cima da Núbia. Núbia foi derrubada, é difícil, né, derrubar a Núbia. Ela é muito alta. Mas acabou sendo derrubada aqui a nossa camisa 14. Thiago? Fala, Julie. Eu fui atrás de uma informação que, na verdade, é uma curiosidade, porque a gente estava falando sobre a Gisele, sobre a cabeçada que ela deu ali, que a goleira agarrou. E quanto você tem de altura, Thiago? Agora você me pegou, Júlia. Eu acho que é 1,65. Última vez que eu medi era 1,65. A Gisele, ela tem 1,52. Olha. Muito pequenininha. Não, pra você ver, né? Como ela apareceu como elemento surpresa, né? 1,52, ela subiu e quase fez um gol de cabeça. Foi bem demais a Gisele. Agora eu fiquei na dúvida, hein, Júlia. Você me fez a pergunta. Eu vou fazer pra eu Marina também. Eu acho que também. Você deve ter 1,62. 1,62? Tá me botando mais baixo, Júlio. Você é mais baixo que eu, Thiago. Não, isso aí é certeza. Então, pergunta pra Marina também aqui. E você tem quanto, Júlio? Eu tenho, acho que 1,65. Ah, então eu sou mais baixo, então, com certeza.
Então não é um 65, com certeza. E a Marina? Não é. E a Marina? E você, Marina? A Júlia falou que tem um 65, ela me falou que eu tenho um 62. Qual a sua altura? Quem tava falando aqui da Gisele. Prefiro nem falar. Prefiro sair dessa ideia. A Marina deve ter a altura da Gisele. Ela não quis falar? Deve ser isso mesmo. Aqui vem subindo o Mengão. Possibilidade de segundo gol. Bola fica presa na finalização da Soli. E a defesa da Nájila. Mas foi marcada aqui uma irregularidade no ataque do Flamengo. Eu acho que a Júlia não tem um 65 não, hein? Agora eu fiquei com isso na cabeça. Depois a gente... Eu fico entre 1,65 e 1,69, mas não tenho certeza. Tá aí o detalhe da nossa Julie Santos. Certo que a Gisele tem 1,52, é isso, Julie? É isso aí, é certo. A informação aqui é correta. Essa é correta. A nossa aqui, a nossa altura aqui tá duvidosa. Sobre elas a gente sabe, sobre a gente mesmo, a gente não tem essa certeza, não. Exatamente. 4 centímetros a mais que a Gisele. Entendi. E aqui a Gabi se complica um pouquinho na saída de bola, hein? Finalização pela linha de fundo da Drica. Rapaz, o lance aqui complicado, hein? Saída de bola da Gabi por muito pouco. A equipe do Fluminense não empatou o jogo. Segue o Flamengo vencendo na marca de 4 minutos desse segundo tempo. Pelo meio, a camisa 11, Ju, fazendo passe pela esquerda. Chegando na Bebel. Acabou caindo e mandou seguir o lance. Bola bem recuperada pelo Flamengo. Atrás a Vilmara vem avançando. Na verdade, a Dan Nunes. Conseguiu o passe lá na frente com a camisa 7, que é a Taine. Gisele, a gente falava dela agora há pouco. Ela por cima. Ela foi bem na finalização e por baixo ela está jogando muito bem também. Quando aqui a Gica tá caída, também tá caída a 3, que é a Lari, né, a jogadora do Fluminense. Foi um choque um pouquinho mais pesado, né, um choque mais forte. Aqui aos 5 minutos do segundo tempo. A jogadora do Flamengo vai ser atendida, olha como é que chegou, né. A Lari chegou fazendo o corte e depois acabou atingindo a Gica, né, mas foi um lance. Aqui que a jogadora pegou a primeira bola, mas acabou ficando uma perna no meio do caminho. E a Gica tá caída, né? A Gica entrou no lugar da Isadora machucada. E tá caída aqui também, Marina. Uma cena também que preocupa, porque a Gica tá sentindo muita dor aqui na perna direita, né? Mais um lance aí de pode falar assim, mais forte, né? De possível contusão, né? Sem dúvida. Até porque a Gica entrou no lugar da Isadora, que saiu ali machucada. E agora a gente vê a cena com ela também, né? Prende o pé também, né? O pé direito. Prende o pé e depois, eu acho vamos que na ver jogada... aqui o lance de novo, ó. Olha só como é que ela prende o pé direito, Marina. Ó. Embaixo jogadora. Da jogadora ali do Fluminense, exatamente. E elas contorcendo de dor ali. Parece que foi uma torção, né, da Gica. E um lance completamente ali de... sem querer, né? A jogadora do Fluminense cai por cima dela. E prende o pé, né? Um lance ali de azar da Gica. Torcendo e já pedindo substituição. Que azar, né, do Flamengo, né? A Gica que entrou no final da primeira etapa, praticamente... Fez o gol, já cai e se machuca. Foi uma torção realmente, né? Ela prendeu o pé direito. Já fez até o gesto da alteração. E a gente tem a opção aí da Duda, né? Camisa 32, ela é atacante também. Pode ser que seja ela escolhida pelo Luiz, né, Marina? Que falta de sorte também, né? As duas ali da posição, né? Isadora saiu machucada. Gica saindo machucada e já faz até o gesto ali da alteração. É, realmente. A equipe médica. Ou vai tentar voltar a Gica? Ela tá ali em pezinha. Não, pediu a substituição. A nossa doutora Catarina e a nossa físio, a Thaís, eu acho que elas já fazem ali pedindo a substituição realmente. E aí tem a Duda, né? Não sei se vai entrar a Duda ou a Kika. A Duda é mais nova, né? Tem a Kika que é mais experiente. Mas por se tratar de posição lá na frente, a gente falaria a Duda. Mas eu acho que vai entrar. Vai entrar a Kika. Exatamente. Então vai entrar a Kika. Acho que mais pela experiência também, né? É, a Duda. Apesar de jovem, né, ela faz muitos gols, né, a nossa Duda, artilheira nata, né, nas categorias de base do Flamengo. E com a entrada da Kika, o Luiz também pode liberar um pouco a Leidiane mais pra frente, como ela vinha fazendo, né, em outras partidas, e botar a Kika mais recuada. Vamos ver como é que vai ser isso dentro de campo. É, vai ter que dar uma ajustada no time, porque foi muito azar, né, sai uma jogadora de ataque, entra uma jogadora de ataque, sai machucada também. Thiago... Então vai ter que dar uma
modificada aí na sua disposição tática. Fala aí, Júlio, confirmando a operação, né? É isso, só para confirmar, entrou a 19, Kika Brandino, e saiu a 21, Gica. Então, mais uma operação aí no Flamengo, né? A Kika já em campo, camisa 19, saindo a Gica. Um pouquinho tem uma informação bacana em relação à base do Flamengo. Mas aqui antes vem subindo o Fluminense na batida pela linha de fundo da Bebel, mas teve desvio. Escanteio que vai ser batido pela camisa 15, Joelma. Batida que teve desvio. Flamengo vai se defendendo aqui como pode nessa manhã de quarta. É amanhã de muito futebol, né? Manhã, tarde, noite. Essa é uma quarta, não, dia 7 de setembro, que você vai ficar com a Fla TV até o final do dia. Aqui vem levantamento pelo lado direito. 9 minutos do segundo tempo. Bola alçada, de pé na canhota, tem desvio. Completa aqui a Solly James. Jogou de lado, vai saindo em lateral, lateral que vai ser batido pelo Fluminense. Um detalhe interessante que eu quero trazer da base do Flamengo, nosso time feminino na base. Recentemente, nosso time sub-17 venceu o Fluminense por 3-1 no estadual. A Laís marcou duas vezes e a Ingrid Santos fez um dos gols, né? Foi pelo estadual da categoria. Já o sub-20 também venceu. Foi 2-0, né? Também pelo estadual da categoria. Os gols da Pimenta e da Anne Marabá, duas jogadoras que têm feito parte também, né, da equipe principal do Flamengo, fazendo gols também, participando de jogos. Então, o Flamengo venceu no sub-17, no sub-20 e tá vencendo aqui no profissional, Marina. E vamos mais de mais curiosidade, já que você falou da Pimenta e da Marabá, elas que foram as artilheiras do Campeonato Carioca em 2021, a Pimenta com 15 gols pelo Flamengo, a Anne Marabá também com 15 gols, mas ela atuava pelo Vasco, agora atua pelo Flamengo, e você falou, marcaram os gols da vitória no Clássico, Pimenta e Anne Marabá, quem sabe serão as artilheiras aí do sub-20 esse ano. Exatamente, estão voando lá no sub-20, então o Flamengo com o time sub-17, sub-20 também vencendo o Fluminense, e aqui no profissional também. Tá com a vantagem, tá vencendo. Então, um momento também muito especial da base do Flamengo no feminino, que inclusive nesse ano venceu sua primeira competição de base, né? A gente cobriu aqui na Fla TV, Unifute, né? A taça que o Flamengo acabou levando. E foi um título histórico, né, Marina? Que a gente conquistou a primeira taça na base feminina do Flamengo, né? E o Flamengo que entrou com o seu time de base, né? O seu time sub-20, as outras equipes com os times profissionais, né? E o Flamengo com o time sub-20 conquistando o primeiro título. Foi muito legal a gente estar vivenciando aquele momento. Realmente foi emocionante estar com as meninas na Gávea, né? Dentro de casa, elas desfrutando desse momento. Foi lindo. Aqui sobe o Flamengo com a Jucinara. Bola com Gisele. Tentou um giro. Habilidade, mas acabou ficando na marcação. Porém, antes foi marcada uma falta a favor do Flamengo. Estava parado. A posse de bola vai ser do Mengão com 11 minutos de bola rolando do segundo tempo. Segue a vantagem do Flamengo. Gica. Gol aos 40 minutos do primeiro tempo. Infelizmente, a Gica também saiu machucada. Vai ser mais um problema médico aí do Flamengo, que já teve Isadora saindo nessa partida. Aqui vem Jucinara para o levantamento de pé na canhota. Camisa 81 do Flamengo. Já posicionada. O Flamengo também com jogadores lá dentro da área. Jucinara, levantamento. Vem fechadinho. Olha a bola passando por todo mundo. Não passa pela Nájila. Voltou. Matada aqui da Mona Lisa. Passe com a Cida. Cida ali curtindo uma de lateral. Ela foi subir para o ataque para cabecear e ficou. E ganha. Lateral Flamengo com Mona Lisa. Esperando aqui a movimentação do time. Mona Lisa, um arremesso. Sem muita opção, ela consegue o passe curtinho. Recebe de novo Mona Lisa, mas a bola pega por último nela. Lateral pro Fluminense. 12 minutos desse segundo tempo. Lembrando a você que está nos acompanhando, o Flamengo que já jogou com essa competição, está jogando a terceira competição na temporada. Teve a Supercopa do Brasil, brasileiro, né, que o Flamengo acabou também não avançando nas quartas, e agora o estadual. Ao todo, o Flamengo disputou 20 partidas
9 vitórias, 6 empates e 5 derrotas. Vai chegando à sua 21ª partida e a 10ª vitória. 33 com esse gol, 34 gols marcados e 22 gols sofridos nessa temporada de 2022. Esse é o ano aí do Flamengo. Tá buscando aí a Taça Guanabara também. O Campeonato Estadual, buscando o Hepta. Bola com a Gabi. Recebendo o Gabi. Abrindo essa bola com a Cida. Trabalha a Cida com experiência. Hoje na zaga, né? Experiência com a Juventude da Núbia. Legal isso, né, Marina? Essa mescla da juventude com a experiência sempre é muito bacana. E no banco de reservas a gente vê também isso, né? A experiência com a juventude. A gente tem a Estela. Aqui o lançamento lá na frente. O Fluminense tentava a jogada e ainda segue com a bola. Um pouquinho a Marina completa. Vem Drica. Bonita jogada. Pra dentro a Drica. Batida de canhota foi por cima do gol. Agora sim a Marina pode completar. A gente tem a Estela e a gente tem a Lorena. A Lorena que tem até inclusive chance. Não sei se ela hoje, né? Por se tratar de um clássico. O Flamengo vencendo ainda por 1-0. Ainda é um placar baixo, um placar magro. Né? A gente sabe que o 1-0 é um placar ainda muito em aberto, mas a gente tem a Lorena também com chance de estrear aí pela essa equipe profissional do Flamengo. E a gente vê inclusive aqui ao lado do gol do Fluminense, atletas do Flamengo fazendo aquecimento. As três atletas ali aquecendo, né? Temos a Duda, também a Estela e a Lorena, que a Marina acabou de comentar. Só ficou a Kelly, né, ali no banco. De resto, a já entrou e a Kika também já entrou na partida. Infelizmente, né, as duas alterações por conta de lesões do Flamengo. Aqui trabalha o Flamengo pelo meio com a Gisele. Lançamento ao campo de ataque, vai ficando com a Nájila. E faz a intervenção e já sai jogando com a camisa 20, que é a Dan Nunes. Esse é o Campeonato Estadual, segunda rodada. Campeonato Estadual Feminino. Essa é a Taça Guanabara, início da competição. Jussi, passe pelo meio. Kika foi desarmada. E ela fica com a Drica, pelo lado direito. Ela contra a Cida, Drica passou por uma, por duas. Tá dando trabalho nesse segundo tempo a camisa 19. Chega a Gabi, dá um chutão pelo meio. Recupera o Flamengo com a Cris. Lançamento pelo lado direito. Funciona a jogada com a Crivellari. Recebendo em ótimas condições. Voltando aqui com a Leidiane. Cris de novo pelo meio. Ótima virada com a Jucinara. Recebe. Passou bem pela marcação Jussi. Tentou passe em cima aqui da Dan Nunes. Que joga pela linha de fundo. Escanteio. Flamengo chegando bem pelo lado canhoto. E ganha escanteio que vai ser batido pela Mona Lisa. Sempre ela nas bolas paradas do Flamengo. Vai para mais um levantamento. Camisa número 2 do Mengão. Lá vai aparecendo Janúbia. Também a Solly James. Cida também muito boas ali no jogo aéreo do Flamengo. Mona Lisa vai ajeitando. Jogadores do Flamengo ali desmarcadas, né? As três atletas também a Leidiane na entrada da área. Mona Lisa levantou, fechadinho, tem corte de cabeça. Bebel completa. Mas a Jucinara mata aqui na coxa, deixando com a Núbia. Tenta o passe por dentro. Leidiane na batida no canto! Evoluiu! Gol! É do Mengão e é dela! Leidiane! Apeitando o passe da Núbia. Um passe que veio meio mascado, mas de frente. Ela bateu de pé na canhota com força. No canto direito da Nájila, não dando nenhuma chance. Leidiane na pancada. Na jogada da zagueira Núbia. E conclusão da camisa 11. Leidiane fazendo o segundo gol do Mengão. Leidiane é o Mengão orgulhando a sua nação, fazendo o segundo na marca de 17 minutos do segundo tempo.
Leidiane deixa a marca dela. E um belo gol do Flamengo, ampliando para 2-0 a vantagem e deixando um pouco mais tranquila a situação do Flamengo no jogo, Marina Damas. E é impressionante, né, Thiago? Até então, a Leidiane jogando mais lá atrás, né, no começo do jogo, com aquela formação dela com a Cris lá atrás. Com a saída da Gica, a gente ficava ali na dúvida. Entra a Duda Rodrigues, entra a Kika, entrou a Kika. A gente comentava sobre isso, né? A Kika vai fazer ali o que a Leidiane vinha fazendo, a Leide vai avançar mais e ela estava desmarcada desde a hora da cobrança do escanteio, ela já estava desmarcada. E aí sim, o Flamengo, a Núbia recua essa bola e a Leidiane não dá para deixá-la sozinha, né? Ela estava sozinha e empurrou essa bola com muita facilidade pro fundo da rede, marcando o segundo gol e igualando a Duda na artilharia 2022, temporada 2022 do Flamengo, com 6 gols, né? A Duda, podendo até passar a Duda, quem sabe, hoje na artilharia. A Duda que tá com a seleção brasileira, como a gente falou, no amistoso na África do Sul. E agora a Leidiane chegando ao 6º gol dela, com a camisa do Flamengo aqui, igualando a ela na artilharia 2022. E só trazendo essa artilharia, Duda 6 gols, Leidiane com 6, Maria Alves tem 5... Então são as artilheiras do Flamengo na temporada. E a Gica chegando a 3 gols, né? Vai entrando aí nesse roi das artilheiras do Flamengo na temporada. E a Cida, né? Que tem 2 gols também. Nossa zagueira artilheira Cida. Aqui o Fluminense tenta trabalhar pelo lado direito. Daqui a pouquinho traz a lista completa, né? Das jogadoras que já marcaram na temporada do Flamengo. Nesse ano de 2022. Aí no detalhe a Jucinara, jogadora importante, né? Iniciou aí a jogada desse segundo gol. O pessoal vem participando aqui na nossa transmissão, né? O Antônio tá perguntando, né? Qual esse estádio, né? A gente ainda não tinha feito o jogo, né? Aqui no CT Saferge, né, Marina? Estamos no CT Saferge, em Guaratiba. E nós estamos aí transmitindo esse duelo. Hoje o Flamengo mandante, né, do duelo contra a equipe do Fluminense. Então, respondendo ao nosso Antônio, estamos no CT, Centro de Treinamento Saferge, transmitindo, né, e acompanhando o duelo. É o Sindicato dos Atletas, né? E a gente vem acompanhando aqui, ó. Esse duelo aqui no campo do CT Saferge. Aqui tem lateral a favor do Flamengo, tem Gabi Croco também caída, vai se levantando aos pouquinhos. Aproveitando, né, que teremos agora uma parada técnica, aquele momento de relaxar e descansar um pouquinho. Aproveito para te fazer um convite muito especial, hein? A gente já falou aqui ao longo da transmissão, mas você que chegou depois, eu te atualizo também, ó. 14h30, eu, Marina e Laszlo nas reportagens. Flamengo e Atlético Mineiro, jogo importantíssimo. Brasileirão Sub-17 valendo a ponta da sua chave, né? O Flamengo na chave B. Um jogo que vale essa liderança, então muito importante o Flamengo vencer lá na Gávea. Então faço convite, 14h30, Flamengo e Atlético Mineiro. Tá aí na tela a programação, 14h30, nosso pré-jogo. Você pode acompanhar Flamengo e Atlético Mineiro. E mais tarde, 19h30, aí eu quero ver. 19h30, pré-jogo de Flamengo e Vélez lá na Flá TV+, exclusivo, né? 2 horas antes da bola rolar. 20h30, a gente abre o sinal no YouTube e no Facebook. E 21h30, transmissão em áudio. Pra você poder curtir, né? Emerson Santos, Bruno Pet, toda a nossa equipe, né? Blue Thierry também, o Smigo, toda a nossa equipe, então, da Flá TV nessa transmissão, beleza? Então, 14h30 e 19h30, aguardo vocês aqui na Flá TV. E você também que chegou agora, tá acordando aí um pouquinho mais tarde, no feriado, a gente perdoa, mas a gente roda o gol pra você também, pra você curtir, né? Os gols do Flamengo na partida. A gente dá essa colher de chá, essa moral pra você que tá chegando aos pouquinhos, ó. Jogada da Soli. Finalização da Gica. Gol do Mengão. Infelizmente a Gica acabou saindo machucada depois, né? Nesse segundo tempo. Jogada aqui trabalhada pela Soli, né? Assistência perfeita, né? E a finalização também mais perfeita ainda. Fica no cantinho. Comemorando com a Gisele, com a Cris. A juventude também do Flamengo, né? A Gica e também a Cris. Duas jogadoras bem jovens. E aí o segundo gol. Leidiane Kipada, hein? Chegou de canhota, já Núbia, né? A Núbia trabalhando como uma 9, né? Ela fez um pivôzão ali. E a prancheta do Mister, Marina Damas, dando as indicações ali para
para as nossas meninas da Gávea. Organizando tudo para esse restante de segundo tempo, né? Agora, o detalhe, tanto a Soli quanto a Núbia são muito altas, né? São jogadoras de muito alto, de muita força. As duas fazem, você falou, ela fez aquele pivô, né? Assim como a Soli fez no primeiro gol do Flamengo. E a assistência agora foi da Núbia na nossa zagueira. Mas a gente não pode deixar de falar que também no primeiro gol do Flamengo, a participação, a jogada começa e inicia na nossa zagueira também, que foi a Cida, que fez aquele lindo levantamento ali para dentro da área para achar a Soli, que matou muito bem, deu assistência para a Gica. E na cadeira ali, bem confortável, curtindo o ventinho aqui do CD Safé, de nossa Julie Santos nas imagens. Julie Santos, ela que tá aí nas reportagens. Eu já posso aproveitar para informar? Com certeza. Aproveita, deixa, Julie. Tava esperando. Então, o Fluminense fez a sua primeira alteração. Saiu a Maria Luísa, camisa 5, e entrou a Taicinha, número 8. E olha, tá quente, hein, Thiago? Tá esquentando aí, Julie? Quando a gente chegou aqui, tava bem frio, né? Pois é. Primeiro eu tirei o casaco, mas eu esqueci de passar o protetor. Tá bem quente. Rapaz, e hoje acordou, né, um dia, né, bem frio, né? Viemos aqui de casaco, mas já tá batendo aquele sol aqui no CT Safé. Estamos aqui em Guaratiba e trazendo aí as emoções desse duelo. Então, confirmada aí na tela a operação. Taicinha no lugar da Maria Luísa. Essa que é a primeira operação do Fluminense no jogo. Olhando que mexeu duas vezes, né? Felizmente, por ordem médica, Isadora e também Gica. Ambas saindo machucadas. Recupera aqui o Flamengo com Leidiane. A virada não funcionou. Dan Nunes. Em profundo, Dan Nunes. Marcação da Gisele para cima dela. Dan Nunes levantou. Tem toque. Vai passando por todo mundo. Chegada perigosa do Fluminense. Justamente aqui com a Dan Nunes. Ela levantou. E o toque final foi da Bebel. Colocando ali pela linha de fundo. Jogada perigosa aqui com 21 minutos desse segundo tempo. Mas o Flamengo tem a vantagem, uma vantagem até o momento tranquila, né? Dois gols. Um gol foi da Gica e o outro da Leidiane. Acabou tendo uma falta aqui, né? Aquela famosa falta, né? Para matar o contra-ataque. Então, cartãozinho foi aplicado. E é o primeiro cartão do jogo, né? Um jogo, assim, bem falado, bem discutido, mas com poucas faltas, né? Amarelo para Bebel, do Fluminense. Então, confirmado esse amarelo, Bebel 21, do Fluminense. Apesar de estar sendo bem falado, né? Poucas faltas na partida. E aqui o primeiro cartão foi para Bebel. Camisa 21. O jogador do Fluminense caiu de novo. Foi só falar, né, das faltas, que começaram a ter mais faltas na partida, né? Aqui a camisa 7 tá indo e foi derrubada, falta em cima dela. 22 minutos do segundo tempo. Marina, uma marca de 22 minutos praticamente. A gente chegando na metade dessa segunda etapa, né? Dessa reta final do duelo. É que tá pra você essa partida do Flamengo, controlando bem o duelo, teve as melhores chances, fez os gols, daqui a pouquinho você fala. E sobe aqui o Fluminense, batida no canto, Gabi! Ela voou, mas não tocou não. Deu a impressão que ela tinha espalmado. Mas ela foi pela linha de fundo, finalização no cantinho. E o Fluminense teve a oportunidade. Mas, aquele detalhe, né, Marina? O que você tá achando do jogo? Tá bem construído o resultado, tá justo até o momento. A primeira impressão que eu tinha tido é que realmente a Gabi... apareceu, né? Parecia que ela tinha ido nessa bola, né? Tinha feito até falar, caraca, defesaça... da Gabi tinha saído bem, mas essa bola realmente nem precisou, foi ali, a Gabi nem precisou fazer a defesa, vai com você. E aqui sobe Gisele, recuperando pelo Flamengo, fez o passe por dentro, recebendo a Sony James, não conseguiu girar, mas agora sim ela chega na Leidiane. Trabalha o Flamengo, bonita jogada aqui, na Mona Lisa, trabalha pelo meio, Cida, deixando com a Núbia, Flamengo todo no campo de ataque. De novo, Mona Lisa. Levantou, mas a bola fez a famosa curva. E saiu pela linha de lado. Pode concluir, Marina. A gente sabe, Thiago, que ainda tem muitos pontos, né, a melhorar para que o Flamengo tenha um jogo perfeito ou mais próximo do perfeito. Mas para esse segundo tempo, o resultado, sim, é justo. Os 2-0 do Flamengo. O Fluminense não ameaça, até ameaçou agora.
A bola acabou saindo ali pela linha de fundo. Vai fazer até mais uma substituição essa equipe do Fluminense, né? Hoffmann vai mudando, já fez a primeira substituição, vai fazendo a segunda. Diferente do Flamengo, que precisou fazer as suas substituições forçadamente, né? Tanto a Isadora quanto a Gica, que saíram machucadas. A Gica, que entrou no lugar da Isadora, se machucou também e aí entrou a Kika. E eu gosto muito da Leidiane jogando mais à frente, né? Como ela vem jogando agora, e não é à toa que foi a autora do segundo gol do Flamengo. Então o Flamengo vai construindo bem aqui, mas, é claro, pode muito melhorar ainda para esse restante de Campeonato Carioca. E ela que finaliza muito bem, né? Leidiane, que já tem 6 gols na temporada. A gente até ficou de passar, né? Vou até passar aqui a artilharia da temporada, né? Ela iguala a Duda com 6 gols. Maria Alves tem 5. A Gica chegou a 3 gols com esse gol de hoje. E a Cida tem 2. E aí vem uma sequência de atletas com 1 gol. Andressa, a Cris, a Crivellari, Daiane, Darlene, né? Que ainda está se recuperando aí, a Darlene, né, a nossa meia. Que foi muito importante no ano passado na conquista do campeonato estadual. Tem a Duda Rodrigues, Isadora, Kika Brandino, Pimenta e a Solly James. Todo mundo tem 1 gol nessa temporada 2022. Então são os 34 gols do Flamengo aí, Thiago, distribuídos nessas atletas que a gente citou aqui. Julie. Olha, a Crivellari tá caída aqui e ela tá tirando o braço, mas a Mona Lisa tá ali bem pertinho dela, gritou o mister e fez o sinal de substituição e disse: eu acho que vai ter que trocar. Aí... complicou, né? Complicada a situação, né? Mais uma atleta, então... É, e eu quero também aproveitar... lesão, né? Quero aproveitar para dar alteração da equipe do Fluminense. Mais 2 alterações. Entrou a 9, Letícia, no lugar da 15, Joelma Alves. E a 22, Laysa, no lugar da 21, Bebel. E ela está saindo aqui, mas se tiver alguma alteração, mais uma alteração, eu informo aqui para vocês. Beleza, Júlio. Então a segunda alteração foi a Bebel saindo? Isso. E entrou a Laysa. Laysa. A gente está vendo aqui de novo o lance da Crivellari. É, não deu para perceber ali qual que foi a lesão, né? Mas pelo que a Júlia informou, foi o braço. Foi no braço, né? Isso. Então, vamos aguardar aí pra ver se a... ela tá com uma expressão de dor, mas acho que vai tentar voltar, porque a situação tá complicada, né? 2 já saíram machucadas. É, lembrando a você que chegou depois, da Isadora, saiu machucada e entrou a Gica. Voltou. Gica entrou, voltou a Crivellari, então. Boa notícia aí, menos mal aí pro Flamengo, retornou a Crivellari, né? E como falava, né? Saiu Isadora machucada, entra a Gica. Ela faz o gol, depois no segundo tempo ela saiu machucada também. Então, o Flamengo não tá dando sorte aí nessa questão das lesões. 2 lesões na partida. E por pouco aí não teve a terceira, né? E Thiago, só pra informar aqui que no caso das alterações, só pode, no caso, 3 paradas. E o Flamengo já fez 2 meio que forçadas, né? Por questão das meninas saírem machucadas. Então só pode agora, na verdade, alterar só mais uma vez, fazer mais uma parada. E aí vai ter que fazer outro de uma vez só. Enfim, o mister vai ter que decidir. E aquilo também, né? Chega um momento que vai bater o cansaço. Então ele tem que ver se faz as últimas alterações de uma vez só. Só tem mais uma parada, né? Como falou a Julie, lembrou muito bem. Podem ser feitas até 6 alterações, mas em 3 paralisações. E até agora só foram feitas 2 alterações em 2 paradas. Uma operação em cada parada, então. Agora tem mais uma janela, a gente pode falar assim, de alteração para poder parar o jogo. E aqui tem uma falta Fluminense, 28 minutos desse segundo tempo. Aqui posicionada camisa 19, a Drica, também estava a Taine, mas a Taine já saiu da bola. O Flamengo se posicionando no setor defensivo também, a Gabi posicionando a barreira. Vai vir bola levantada na área do Flamengo. Aqui na bola a Drica, camisa 19. Já autorizada. Drica levantou, tem corte aqui da equipe do Flamengo, mas volta com o Fluminense. Taine levantou, a Crivellari veio ajudar aqui no setor defensivo. E conseguiu sair jogando. Chega a marcação forte em cima dela. O jogador ali, a Lagne, acabou caindo, esticando a perna, porque já vai batendo na questão da câimbra também, né? O cansaço, o físico começa a pesar. E aí, nesse momento, vai sendo puxada ali a perna da Lagne, porque aquela famosa câimbra, né, Marina? O pessoal que já sentiu câimbra sabe como é que dói isso aí, hein? E é desgastante, a Julie até comentou, né, ela que tá ali à beira de campo, que o sol tá batendo forte
nessa manhã de quarta-feira. Agora, o detalhe sobre a substituição do Fluminense, você vê que o Hoffmann coloca uma das suas peças importantes, que é a Letícia, camisa 9, né? Ela está de volta a esse time do Fluminense, mas é a maior artilheira do Fluminense, com 20 gols. Ela estava no PSV e está de volta ao Fluminense, então é uma peça também de importância. O Fluminense vai perdendo por 2-0, é uma arma que ele vai ter para esse segundo tempo. O Flamengo tem que ficar ligado na camisa 9. 29 minutos desse segundo tempo, Jucinara na bola, para arremesso a favor do Flamengo. Mengão vai vencendo, segunda rodada da competição. Primeiro jogo, né, que o Flamengo efetivamente joga, já que na primeira partida foi W.O. O Flamengo venceu por W.O., não atuou e agora vai atuando pela primeira vez na competição. E fazendo aí os primeiros gols na competição, né? Pajica e também a Leidiane. E vencendo aí um duelo direto, né? Uma equipe que vai estar na briga aí pelas primeiras posições. É um clássico também, então muito importante. E para seguir ali na cola, né? Dos times que ainda estão 100% na competição. Então uma vitória gigante do Flamengo, muito importante. Também para a disputa da Taça Guanabara, né? Para ficar na primeira posição, levar nessa competição. E depois, posteriormente, a disputa do estadual. Aqui teve mais uma mexida da equipe do Fluminense. A gente já vai vendo a Bia em campo. Já a gente confirma essa outra alteração. A gente vai vendo detalhe o técnico Luiz Andrade, ó. Falando com o árbitro, né? Pedindo falta. Falou que teve puxão ali. É o nosso mister. Técnico Luiz Andrade. Bola à frente foi retomada pelo Fluminense. Mas o Flamengo ganha de novo com a Jucinara. Passe com a Gisele. Foi tocada a falta. Teve duas, né? Podia escolher ali a falta. O árbitro do jogo. Thiago. Uma foi na Jucinara, outra na Gisele. E aqui a falta a favor do Flamengo. Fala, Julie. O Fluminense fez mais três alterações, no caso, as últimas alterações. Entrou a Roberta Santos, número 4, no lugar da Lari, camisa 3. A Fernanda, número 6, no lugar da 14, Verônica Fernandes. E a 18, Bia, no lugar da 19, Drica. Beleza, então, três alterações aí do lado do Fluminense. E o Flamengo tem a falta. Jucinara levantou de pé na canhota. Nas mãos aqui da Nájila. Vai sair jogando pelo time do Fluminense. Que já esperando movimentação. Aí confirmadas as alterações do lado do Fluminense. E a bola vai ficando aqui pelo meio de campo. De novo com o Fluminense. Mas teve uma falta. Vai ser batida aqui pela camisa número 11, que é a Ju. Deixou um pouco mais atrás. Vai ser batida da Fernanda. O Flamengo se posicionando aqui na sua área. Tem levantamento aqui o Fluminense. Vai jogar lá no setor defensivo do Flamengo. Fernanda levantou. Tem corte de cabeça da Leidiane. Cortando o perigo. Com a 22 aqui, a Laysa. Conseguiu o passe. Com a Taine, mas quem chega antes é a Núbia, jogando para a lateral. Muito bem na cobertura, nossa camisa 14. Dan Nunes, no arremesso, achando a Letícia. Passa aqui em cima da marcação e Letícia ganha escanteio. Fluminense tentando dar uma pressionada nesse finalzinho. Esse último terço aí da partida. Nos últimos 15 minutos de jogo. Fernanda já posicionada para o levantamento no escanteio. Ajeitando aqui com carinho a camisa 6. Fazendo alguma indicação de jogada. Levantamento da Fernanda. Tem corte de cabeça do Flamengo. Chute da Dan Nunes em cima da Gisele. O Flamengo retoma. E já arma o contra-ataque com a Leidiane. Por baixo, Roberta chegou dando o carrinho. Acabou sendo a jogada normal na bola, até o técnico Luiz Andrade, né? Falou ali que foi tudo ok na jogada. O lance foi por baixo, né? Foi na bola. Mas acabou caindo na sequência a Leidiane. E apenas o lateral foi marcado. Aí de novo o lance, ó.
tirar suas conclusões. É o lance forte aí por cima, um carrinho, né? Mas tudo ok, tudo na bola. Cida. Jucinara tenta o passe, a Gisele não alcançou. Jucinara vai lá e ganha de novo. Que partida vai fazendo a Jucinara, hein? Foi no fundo. Passe com a Gisele. Arrumou também, jogando bem demais. A Gisele foi desarmada na sequência. Jucinara tentou roubar de novo, não deu sequência na jogada. A Gisele briga e ganha, hein? Ela não desiste de nenhuma jogada. Aquela errou o passe na sequência. E o Fluminense sai jogando lá pelo lado esquerdo. Lançamento muito forte, sai pela linha de lado. Marina Damas, 35 Thiago. Minutos. Reta final do duelo. Daqui a pouquinho vou pedir o teu destaque para esse final, porque antes a Júlia tem informação. Fala aí, Júlia. É, a Gisele fez aquela jogada lá, conseguiu roubar a bola, mas acabou caindo ali porque tá sentindo cãibra. Ah, então, cãibra da Gisele, né, tá aqui sentindo, né, pelo lado esquerdo do campo de jogo. Correu muito, correu, né, demais, se né? Movimentou demais a Gisele, a gente vai até vendo agora na imagem, mostrando ela sentindo cãibra aí na perna esquerda. E a jogadora do Fluminense, né, cena bem bacana, ela ajudando, né, a Dan Nunes ali ajudando. Isso é o que é o mais bonito, né, no final de tudo, óbvio que a vitória importa, mas no final de tudo, mais bonito a gente ver uma cena como essa, uma atleta ajudando a outra, independente da rivalidade dentro de campo, e agora sim, já sendo atendida pela nossa fisio Thais. Um clássico, né, e perdendo o jogo, e mesmo assim, uma cena muito bacana, a Dan ali ajudando nesse trabalho das câimbras da Gisele. Fala aí, Julie, tem informação? É, o técnico Luiz Andrade agora perguntou, aproveitou que o jogo estava parado e perguntou para todas as meninas se estava tudo bem. Passou para elas que só dá para fazer uma alteração agora, né? No caso, a última parada. E aí todo mundo respondeu que sim. E aí ele vai fazer uma alteração agora. A Duda Rodrigues está por aqui, mas ele pediu para segurar um pouquinho mais. Beleza, então já já. Mais uma Duda, né? Não é a Duda... A meia, né, que tá na seleção. É a Duda Rodrigues, atacante. Jovem jogadora também. De muito potencial, hein? Já tem feito muitos gols. Gols importantes. Não é a Duda, mas é a Dudinha que, olha, também faz. Essa aí dá um trabalho no ataque. Dá um trabalho no ataque. Não queria estar ali na situação das zagueiras do Fluminense, não, hein? Que a Duda dá também uma movimentação muito boa, né? E é um ar fresco, né? Um gás. Oxigenada no time, né, no final. De segundo tempo, ele já bate o cansaço, já bate o calor, as meninas já vão sentindo cãibra, a gente vai vendo aí a Kika caída também, a Gisele. Acho que ele até pede para segurar para ver se realmente a Gisele vai conseguir continuar ou não na partida, né? É, não, agora, desculpa te interromper, Marina, porque na hora que ele ia botar a Duda para entrar de novo, a Kika caiu sentindo a barriga. Aí falou, segura mais um pouco. Aí a Kika levantou, agora sim, a Duda entrou no lugar da Gisele. Tá, então a Duda, camisa 32, já tá em campo então. Confirmando então a sua alteração, saindo a Gisele e entrando a Duda Rodrigues. Isso mesmo, Thiago, que eu ia falar. Lembrando que é a Duda Rodrigues, a nossa Duda, camisa 10, está na seleção. É isso, então. A nossa 32, Duda, em campo. E o Flamengo com a posse de bola com a Gabi. Reposição do Flamengo. Vitória importantíssima, segunda rodada dessa competição. Lembrando que o Flamengo tem outro clássico, né, um outro desafio. Já nesse sábado, dia 10, 3 horas da tarde, Flamengo e Botafogo, lá no Caio Martins, terceira rodada do estadual. E assim o Flamengo já meio que se livra já dos clássicos, né, em sequência, né, que tem o Fluminense hoje, o Botafogo na próxima. E aí depois os outros jogos com as equipes de menor investimento, né, Marina? Isso, e lembrando que não enfrenta o Vasco porque estão no mesmo grupo, né, então o cruzamento... Flamengo e Fluminense, exatamente, chave, Flamengo e, né, Botafogo, Flamengo e Fluminense, assim como o Vasco também vai enfrentar, não vai enfrentar o Flamengo agora nesse primeiro momento. E aí, nessa sequência da competição, serão 7 rodadas no total, porque são 7 times em cada chave, e aí a pontuação toda é uma classificação geral, né, independente de ser duas chaves, né, não fica separada, é uma classificação geral. Flamengo enfrentando equipes da outra chave. Aí vai somando,
até ter ali as equipes melhores posicionadas. Bola vai sendo mais uma vez pela linha de lado. Mais um lateral. Lançamento pelo lado esquerdo. Excelente bola com a Duda. Já avança. Lindo lance. Passe por dentro. Leidiane arrumou com a Jucinara. Batida no ângulo. Golaço! Evoluiu! Gol! É do Mengão e é dela! Jucinara, um golaço na jogada da Duda. Conseguiu um passe por dentro. A Leidiane apenas arrumou e a Jara levou na perna canhota, batida no ângulo. Não deu para Nájila, que ainda tentou fazer defesa. A bola foi morrer lá no alto, lá no ângulo. Um golaço da Jucinara. Camisa 1 do Mengão. Jucinara, o Mengão, orgulhando a sua nação. Belíssimo gol do Flamengo. Jogada trabalhada e coroando uma belíssima atuação da camisa 81, hein? Jucinara jogou muito e merecia esse gol. Que beleza de batida e que beleza de gol, fazendo o terceiro do Flamengo. Praticamente selando a vitória do Mengão. Gol marcado aos 39, quase 40 minutos. O Flamengo amplia a Marina e fica muito mais tranquilo no jogo e também mais tranquilo na competição. Primeiro gol dela, né? Num clássico, com a camisa do Flamengo. Acho que vale muito para coroar essa partida que a Jucinara vinha fazendo. Um golaço dela, você vê até que a Leidiane, ela abaixa assim, né? Pra bola nem pegar nela, nem ter chance de não entrar essa bola no fundo da rede. Golaço realmente da Jucinara e participação da Dudinha, que tinha acabado de entrar, né? Dudinha levou essa bola, acreditou na jogada, cruzou, a Leidiane realmente só ajeitou pra Jucinara deixar o dela na partida. Leidiane, um gol, uma assistência, uma partidaça da Leidiane também. Eu gosto também muito dela quando ela joga aqui na frente, né? E jogando ajudou bastante. É, e o resultado hoje, né? 3-0 com gols, né? Com bola rolando, porque o WO também foi 3-0 no jogo passado. O Flamengo não entrou em campo, né? Porque o Barcelona também não estava em campo. Aí o Flamengo acabou levando os 3 pontos, né? O Flamengo compareceu, Barcelona não. Aí foi 3-0 sem jogo, né? Sem gols aí na partida, mas hoje o 3-0 valendo, né, Marina Damas? E vai construindo, né, o seu placar. O Flamengo já vai chegando a 6 gols, né, de 6 gols marcados, nenhum gol sofrido. Lembrando que ano passado o Flamengo também teve melhor defesa do campeonato, 4 gols sofridos apenas. Então, o Flamengo já vai se construindo, segunda rodada, para mais uma campanha perfeita e que seja coroada com um lindo título no final do campeonato. É isso, o Mengão chegando a uma vitória muito importante e maiúscula, né? 3-0 no clássico, sempre importante, né? Para dar aquela confiança na sequência da competição e também da temporada, né? Vencer é bom, mas no clássico dá muita confiança. E da forma que tá sendo, né? Com 3 gols de diferença. Aqui tenta o Fluminense o lançamento e a Gabi faz a defesa, mais uma. 42 minutos, Flamengo confirmando mais 3 pontos. Mais uma vitória na competição. Segunda rodada, segunda vitória do Flamengo. Para depois pegar o Botafogo na próxima rodada, né? Vai ser no sábado, como falamos. E aqui pelo meio, retoma o Flamengo de novo com a Duda. Botou aqui na frente, jogada bonita aqui da Duda, mas muita marcação, né? Muita presença física aqui da equipe do Fluminense. Acabou tomando essa bola da Duda pelo meio. Ela que iniciou a jogada desse terceiro gol do Flamengo. Jogada do Fluminense pelo meio. E a Gabi faz mais uma defesa. Nossa, camisa 30 hoje no lugar da Natasha. Uma das 4 alterações do técnico Luiz Andrade em relação ao último jogo do Flamengo. Mantendo aí o Flamengo sem tomar gols na competição. Lançamento da Gabi. Já lá no campo de ataque, buscava Soli. Teve desvio, novo lateral do Flamengo. 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49, então, nesse segundo tempo, informa aqui a nossa Julie Santos. Daqui a pouquinho a gente entra nos 45, depois nos acréscimos do jogo. Flamengo confirmando mais 3 pontos, vitória muito importante.
Mona Lisa vem aqui para o lateral, para arremesso a favor do Flamengo. Leidiane devolveu, mas foi curtinha essa bola. Mesmo assim, ganha o lateral. Aproveito para te convidar mais tarde, 2:30. Aliás, daqui a pouco, né? 2:30 já na hora do almoço, praticamente. Tem um pré-jogo de Flamengo e Atlético Mineiro ao vivo e com imagens aqui na Flá TV, hein? Pelo Brasileirão Sub-17. Flamengo e Atlético. Comigo, Marina Damas e também Lázaro Dalfovo nas reportagens. E a bola rolando, claro, às 3:00 PM. E mais tarde, 7:30, pré-jogo de Flamengo e Vélez, semifinal da Liberta. Bola rola, 9:30, transmissão em áudio da Flá TV, com narração do Emerson Santos, comentários do Bruno Pet, reportagem do Glutier Lima e também do Smigol. É o Mengão buscando mais uma final de Liberta. E passando, o Flamengo confirmando essa vantagem excelente. Vai pegar o Atlético Paranaense, que ontem eliminou o Palmeiras na semifinal. Lateral batido aqui pela Jucinara. Fluminense tenta sair jogando no setor defensivo. Caiu, falta a favor do Flamengo. Falta e cartão. Apareceu ali para Dan Nunes. Camisa 20. Mais um cartão aí no jogo. Segundo pro lado do Fluminense. O Flamengo não tomou nenhum nessa partida. O Fluminense que iniciou a rodada na quinta posição com 3 pontos. Um jogo e uma vitória com 3 gols marcados. Nenhum gol sofrido. Venceu a equipe do Rio de Janeiro na primeira rodada por 3-0. E por isso que a gente falou que é uma vitória importante, porque o Fluminense também estava aí com 3 pontos na tabela, assim como o Flamengo. Vem levantamento, quem sabe aí, mais uma chance do Flamengo nesse final de jogo. Já estamos nos acréscimos do duelo. Quem sabe o quarto gol do Flamengo nessa bola levantada pela Mona Lisa. Também Jucinara posicionada. Jucinara na bola, cruzou, curtinho. E Diane vem na briga também, a Crivellari. Batida aqui da Duda, vem na briga, na disposição, acabou ficando com o Fluminense. Letícia segue o passe com a camisa 7, Taine. O Flamengo consegue cortar essa bola com a Cida. Lá na frente gira o Flamengo. Mais uma jogada recuada com a Núbia. Virada lá do outro lado com a Jucinara, né? O quanto correu a Jucinara na partida, impressionante, né? Parece aquele GPS que faz a marcação, né? Ela tá lá na defesa, tá lá no ataque, faz gol, volta. Correu demais, gostei muito da atuação dela hoje. É, o time em geral, né? Foi muito bem, mas a Jucinara também. Que atuação, né? A Leidiane também foi muito bem. Defesa também, a Duda e a Cida e a Núbia foram muito bem também. A Cida começando a jogada do primeiro gol, né? Fazendo o lançamento, a Núbia dando assistência. Então foi uma atuação coletiva muito boa do Flamengo. Jogada pelo lado esquerdo do Fluminense. Subindo, bola alçada de perna canhota. A Letícia vinha na briga, mas ficou aqui com o Flamengo. Mais uma falta no último minuto. No último giro aqui do relógio. Nessa partida, já estamos no... nos acréscimos do duelo, o Flamengo confirmando 3-0 no placar, em cima do Fluminense. Tá aí a Cida no detalhe, capitã da equipe do Flamengo. Bela atuação também dela. Gabi na reposição, quando termina o jogo, fim de papo aqui no CT Saferge. O Flamengo vence, e vence muito bem o Fluminense. 3-0 no placar, gols da Gica, ou também da Leidiane. E da Jucinara fechando o placar com um belíssimo gol de canhota. O Mengão vence, chega a 6 pontos e segue 100% na competição, invicta aí com 2 jogos e 2 vitórias, para dar toda a confiança na sequência para pegar o Botafogo no sabadão. Próxima rodada da competição é o Flamengo, bem demais. O Flamengo vencendo mais uma. E vencendo um clássico, sempre muito bom. Nesse momento os jogadores vão abraçando o técnico. Aquele momento de todo mundo se cumprimentar, porque uma vitória foi muito importante aqui a favor do Flamengo. Daqui a pouquinho nossa Júlia Santos com
os trabalhos de reportagens. Mas o certo é que o Flamengo vence mais uma e vence bem demais. Marina Damas, curtiu a atuação do Mengão? Feliz com a vitória, né? 3-0. Flamengo no primeiro clássico, dos dois clássicos que vai enfrentar nessa primeira etapa. No próximo jogo já é clássico também contra o Botafogo. 3-0 em cima do Fluminense. Vencer clássico é sempre muito bom, né? Agora eu quero chamar a atenção para os detalhes na hora que a gente for mostrar os melhores momentos. É que os gols saem. O primeiro gol sai da Gica, que tinha vindo do banco. O terceiro gol, a jogada começa com a Duda Rodrigues, que tinha acabado de sair do banco. E o segundo gol é da Leidiane, que tinha mudado de posicionamento no jogo. Então chama a atenção para isso. Quando rodar os melhores momentos, a gente pode comentar um pouco mais em cima das imagens, em cima dos gols que a gente vai ver. É isso, né? Três gols do Flamengo e todos os três com assistência, né? A gente teve o primeiro gol com a assistência da Soli, né? Só parando ali para chegada da Gica fazer o gol. Depois, no segundo gol, a Núbia fazendo trabalho de pivô, né? Praticamente a zagueira, dando passe. E o gol da Leidiane, um bonito gol também. E aí o terceiro também, no passe da Leidiane, né? Só ajeitando também. A Jucinara arruma para a perna esquerda e faz um belo gol. O Flamengo confirmando então sua vitória, mais 3 pontos. Importante, né, o Flamengo somar pontos nessa parte dos clássicos, né? Porque teoricamente são jogos mais difíceis. Depois a gente vai ter pela frente o Botafogo. E aí depois as equipes de menor investimento, para poder também fazer saldo, que é muito importante. Já viu também, inclusive, que o saldo é muito importante. Por exemplo, o Vasco já começou com um saldo de 14 gols. Então o Flamengo vai chegando aí a 6. Né? O Vasco ainda vai jogar na rodada. Mas importante também fazer o saldo, né, Marina? A gente até falou isso no pré-jogo, mas é muito importante essa questão do saldo também, né, Marina? O saldo sempre é importante, né, Thiago? Se tratando principalmente, a gente vê isso sempre lá no final do campeonato. O final do campeonato às vezes pode ser decisivo pelo saldo de gols, né? O Flamengo construindo, já teve os 3-0 já que a gente comentou do WO, agora construindo 3-0 em cima do Fluminense, no clássico. É sempre muito bom vencer clássico, principalmente porque o próximo jogo também já é um contra o Botafogo fora de casa, e aí o Flamengo já vem embalado aí, já estreia, né, hoje oficialmente estreando no campeonato bem em cima do Fluminense. Tem pontos a melhorar, é óbvio. Mas o Flamengo já começa bem com essa vitória. É isso, Marina Damas. E quem tá com uma das personagens importantíssimas do duelo é a nossa Julie Santos. Então, Julie, fala aí com quem que você tá. Daqui a pouquinho, então, a gente volta com a nossa Julie Santos, né? Com a participação, né, dela com a Leidiane, que deu hoje uma assistência e fez um gol. Então, foi uma atuação daquelas... completa, a gente pode falar assim, né, Mariana? Eu gostei do que a Julie falou, como uma Lady. Joga muito, né? E joga demais, a Lady joga demais, exatamente. E ela dá assistência, ela marca, né, ela dá assistência, na verdade, ela marca o primeiro gol e dá assistência pro terceiro, ela marca o segundo gol, dá assistência pro terceiro gol, acabei me embolando aqui nesse final. E nesse posicionamento dela, né? Eu gosto muito dela mais avançada, né? À toa que tá brigando ali pela artilharia do Flamengo. Na temporada, né? Na temporada 2022, exatamente. E aí o detalhe que eu já vou até falar sobre isso, ô Thiago, é que justamente os gols não saíram da Soli. A Soli até deu assistência, né? Não saiu da Crivellari, saiu justamente das jogadoras ali que entraram em campo depois ou que apareceram. A Julie vai entrevistar agora a Lady, daqui a pouquinho a gente comenta sobre isso. É isso, então, Julie, é contigo. Gostaram do Lady, né? Achei que vocês não tivessem escutado, mas foi quando eu vi. Eu só veio isso na minha cabeça, como uma Lady, né? Leidiane, parabéns pelo gol. Flamengo começando com o pé direito no Campeonato Carioca. Eu queria que você falasse sobre essa partida e um resultado importante, ainda mais num clássico. Primeiramente, bom dia. Acho que é sempre importante começar com vitória, principalmente no clássico, que aí dá mais confiança para a sequência da temporada do Carioca. E estou muito feliz pelo gol, acho que é importante e eu precisava disso também, tanto por coisas que estavam acontecendo, mas aí dá mais confiança para os próximos jogos.
Ainda mais que o próximo já é um outro clássico contra o Botafogo, né? E então, é isso. Você sentia, então, que você precisava desse gol? Sim, com certeza. E pro próximo, se Deus quiser, vai vir mais e mais. E a gente tá querendo, hein, Leide? Obrigada. Vou liberar você para ir pro vestiário, que estão te esperando. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie. Bem demais a nossa Leide Anne, né? Chegando a 6 gols na temporada, né? Fazendo aí o primeiro gol dela nessa competição. E aí, tirando foto com a jovem torcedora que a gente trouxe aqui ao longo da transmissão, né? Muito fofa. Ela apareceu, né? Muito fofa ali, apareceu na nossa transmissão. E tirando a foto com a Leide, que brilhou hoje, né? Gol, assistência. Thiago. Atuação daquelas sensacionais. Julie, contigo. Eu não poderia deixar de falar com ela, né, Jucinara? Que, olha, você brilhou nesse campo aqui hoje. Thiago falou muito bem de você, o nosso narrador, inclusive, disse que gostou muito da sua atuação. E eu queria que você falasse sobre o que significa fazer esse gol. Primeiro gol, parabéns, com o manto sagrado. Primeiro, bom dia. Obrigado, Thiago. Desculpa pela voz também, que eu tô um pouco gripada. Eu tô super feliz, cara. Super feliz. Primeiro gol, primeiro jogo no Carioca, num clássico, né? Poder estrear bem assim. Eu tô super feliz. É importante pra dar confiança, né? Pro resto da competição que a gente tem. Já tem outro jogo agora no sábado. Não dá muito tempo pra gente, né, respirar. Mas a gente descansar agora e já focar pro próximo jogo no sábado. Obrigada, Jucinara. Parabéns pelo gol. E eu vou aproveitar aqui você, então, pra gente se despedir. Nação Rubro-Negra, Thiago, Marina. Um beijo pra vocês. Flá TV é mais Flamengo pra você. Valeu, Julie, também trazendo personagens desse duelo, né? A Leide Anne com um gol e uma assistência, e a Jucinara fechando essa atuação dela com esse golaço, né? Recebendo da Leide Anne e fazendo um belíssimo gol. Que partida também da Jucinara, que partida do Mengão, né, Maria? E detalhe que ela fala que ela tá gripada, imagina. Esse detalhe, né? Imagina quando ela tivesse 100%. Hoje ela tá gripada, imagina quando ela tivesse 100%. É. Já fez uma partidaça, foi coroada com aquele golaço no final, com uma vitória por 3-0 em cima do Fluminense, primeiro gol dela com o manto rubro-negro, num clássico, realmente numa estreia de campeonato estadual. A gente sabe que é diferente, né, o campeonato nacional, o campeonato brasileiro é totalmente diferente do campeonato carioca. Então a gente vai conferir agora os melhores momentos para poder falar um pouquinho do que eu destacava sobre as autoras dos 3 gols do Flamengo, Thiago. É isso, vamos rodar então os melhores momentos para a gente poder conferir como é que foi a construção dessa vitória 3-0 em cima do Fluminense. A gente confere aqui na Flá TV. Tá aí na tela, ó, os melhores momentos. O Flamengo teve um início melhor na partida. Essa chance da Crivellari teve aquela cabeçada da Gisele. Teve um início melhor, apesar do primeiro tempo ter chances muito claras, né? Teve aquela com a Crivellari logo bem no início, depois o jogo deu uma mornada, o jogo ficou frio, sem chances muito claras, erros. Teve aquela chance com a Gisele e o Fluminense respondendo também. Teve aquela chance botando por cima do gol, uma chance perigosa, inclusive, né? Que seria o Fluminense poderia ter aberto o placar ali naquela chance. Mas aí o Flamengo sim abriu. A jogada inicia com a Cida, que faz o levantamento para a Soli, que ela ajeita, dá muito bem o passe para a Gica. Aí a gente pega o primeiro detalhe do jogo. A Gica tinha acabado de entrar praticamente no lugar da Isadora, que infelizmente saiu machucada. Depois a gente vai poder atualizar o quadro dela, né? O Flamengo vai poder atualizar o quadro de saúde da Isa. A gente não sabe o que aconteceu ainda. Com ela, a Gica entra, marca o gol. Segundo tempo, o Flamengo volta muito melhor para o segundo tempo do que foi na primeira etapa, mas a gente destacava lá no começo do jogo um trio de ataque ali muito ofensivo, né? Tem a Giovanna Crivellari, tem a Soli, pelo outro lado tinha a Isa, né, até então. Só que justamente a assistência do primeiro gol sai da Soli, mas do segundo, o segundo gol, que é da Leide Anne, foi a Núbia que deu a assistência. Então a participação das duas zagueiras nos gols do Flamengo, no primeiro a Cida, faz o levantamento para o início da jogada. Agora a gente vai vendo no segundo gol, que a Soli faz, né, ela ajeita essa bola, faz o pivô e que estava sozinha lá atrás. A Leide Anne até então estava jogando mais lá atrás junto com a Cris, naquela contenção, roubada de bola, jogando mais como volante. E aí, a partir desse momento de jogo, que já tinham acontecido substituições, a Leide Anne vai mais para frente, porque aqui ela começa a fazer o papel dela mais lá atrás. A Leide Anne avança mais, né? O Luiz avança mais ela. Ela sozinha teve a liberdade. Segundo gol do Flamengo. E ela ainda tem a liberdade de dar o gol do Flamengo. A gente vê um golaço realmente da Justiça, que a Nájila até encosta na bola, né? Bola, mas realmente
não tinha como. É uma pancadona da Jucinara. Que não teve como. Ela toca na bola, mas não tem como. Só que ia jogar destruída pela Dudinha. Dudinha também que tinha acabado de entrar. Ou seja, a Gica entrou no primeiro tempo, marcou o gol. A Dudinha entrou no segundo tempo. Acho que praticamente no primeiro lance que ela vai ali na bola, ela já leva essa bola em muita velocidade pro lado esquerdo. Então é aquele gás, né, que entra no segundo tempo, que a gente comenta muito sobre isso. Já leva a bola lá pela linha de fundo. Toca para a Leide toca para Jucinara, que marca aquele golaço 3-0. O Flamengo construiu muito bem essa vitória dentro de casa. Como eu falei, tem pontos ainda assim a melhorar, né, para o restante, mas esse foi o primeiro jogo do Campeonato Carioca. Ainda tem muito jogo, ainda tem muitas vitórias pela frente. E só fazer aqui um pequeno comentário em relação ao nosso gol. A gente falava sobre a Duda e a Natasha, que estão com a seleção brasileira. A Duda, quando acabar lá esse período de amistosos de preparação com a seleção brasileira, a Duda volta, mas a Natasha não volta. Porque a Natasha estava de empréstimo com o Flamengo até o final do Campeonato Brasileiro. Então a Natasha retorna ao Corinthians. Então só a Duda volta, só para esclarecer aqui para a galera que está acompanhando a gente na transmissão. É isso, então. Tudo esclarecido aqui pela nossa Marina Adão, mas nada fica... Não passa nada. Não passa nada, não fica ponto sem nada. É assim que fala, Marina? Não tem ponto sem nó contigo? Não tem ponto. Eu não sou muito boa nesse ditado, mas acho que é isso mesmo. Eu acho que é isso, né, Marina? Mas a gente segue aqui o nosso pós-jogo, mas a Marina sempre informando aí você muito bem aqui do futebol feminino. Vamos, então, trazer a programação, porque hoje, após aqui, a gente já vai pra Gávea. A gente vai correr. Correndo pra Gávea, porque tem Flamengo e Atlético, ó. Tá na tela, ó. Flamengo e Atlético Mineiro, 2:30 da tarde. Brasileiro Sub-17, ao vivo, com imagens. Esse duelo importantíssimo, valendo a ponta da chave B no Brasileiro Sub-17. Depois, teremos 6 horas da noite, um corte especial do Flamengo Além do Esporte, né, o número 1 do mundo de beach tênis. Joga com Everton Ribeiro, também o Pablo e as suas esposas. Também tá muito bacana esse programa da nossa repórter Júlia Corson. E 7:30 da noite, Flamengo e Vélez, o pré-jogo exclusivo na Flá TV+, 7:30 da noite. 8:30, a gente abre o sinal no YouTube e também no Facebook, para 9:30 da noite, transmissão em áudio, para você poder curtir com Emerson Santos, Bruno Pet, Blue Thierry Lima e também o nosso Smigol. Então, o dia tá recheado, a gente daqui a pouquinho tá lá na Gávea para trazer todas as emoções do Sub-17. Eu vou ficando por aqui, Marina, você também, mas daqui a pouco tá de volta, hein? Não, daqui a pouco a gente tá de volta, não desliga aí na Flá TV, tem muita programação legal, tem muito conteúdo bom. Daqui a pouquinho essa dupla tá de volta. Então. Não vou falar até a próxima, até daqui a pouco. Até daqui a pouco, Thiago. A gente se encontra lá na Gávea. De Guaratiba pra Gávea. É isso, nação. Então, ó, a gente vai ficando por aqui, mas daqui a pouquinho, então, 2:30, reiterando, Flamengo e também Atlético Mineiro. Aqui tivemos uma vitória importantíssima, Flamengo 3, Fluminense 0, vitória no clássico, sempre muito bem. E a gente vai encerrando aqui com as imagens dos gols dessa partida. Forção, até uma próxima. Hoje deu Mengão e a gente segue ao longo do dia, que dê Mengão no Sub-17 também no profissional. Flá TV, Flamengo pra você. Quarta tem semifinal de Libertadores no Maraca. Flamengo e Vélez. Às 7:30 da noite, começa o nosso pré-jogo com imagens e conteúdos exclusivos da Flá TV+. Gol! E as
18h30, a gente abre o sinal no YouTube e no Facebook. A bola rola às 9h30 com a nossa transmissão em áudio, totalmente rubro-negra. É o Mengão pertinho da vaga em mais uma final da Libertadores. E no Maracanã lotado, a Fla TV é mais Flamengo pra você. O espetáculo da maior torcida do mundo não tem igual. A nação vibrando, cantando, empurrando o time em campo e as bandeiras. Quem vê, não esquece jamais. De todos os formatos e tamanhos, ondulando juntas em vermelho e preto, unidas pela mesma paixão. Vamos celebrar esse amor. Um novo manto que homenageia a torcida e o tremular das bandeiras. Manto 3. Chegou a nova onda rubro-negra. Compre agora nas lojas oficiais do Flamengo. No FlaApp, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio-torcedor, FlaTV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No FlaApp, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso a FlaTV+, a FlaTV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias, mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações. Baixe agora o aplicativo oficial do Mengão na loja virtual no seu celular.